Olá, galera, chegando aí com mais uma live raiz no canal Podcast Cruz Maltino, nessa segunda-feira de ressaca, né? Ninguém bebeu, não, mas é ressaca esportiva. É. Né? Vamos que vamos. Fecha-se o ciclo do Campeonato Carioca, começa-se o planejamento do Campeonato Brasileiro, que até então é tida como a competição principal, né? eles vêm fal... falando isso desde o início. A gente, a gente fica naquela: Campeonato Carioca não é bom até chegar ali à fase semifinal, né? A gente fala que é, é, é laboratório, aquela coisa, mas quando chega ali a gente quer ganhar, óbvio. Mas, infelizmente, mais uma vez não deu. Vida que segue, bola para frente. Vamos falar muito do que a gente espera agora, os próximos passos. O André já está com sua contagem regressiva aí das contratações. Vamos falar um pouco aí de tudo, das especulações que surgiram, que todo dia surge no Vasco, né? Mas vamos principalmente ter uma enquete aí para galera ajudar também, o que, o que a gente está precisando, onde ela tá vendo a deficiência do time, onde estamos precisando contratar, entendeu? Dividir por setor, não vou botar peças porque aí é muito vago, a gente vai vai na base do setor. Certo? E pedindo a galera que tá chegando aí, não é inscrito, se inscreva no canal, dá essa moral para gente aí, larga o dedo no like. Estamos chegando à marca aí dos 18.700. Tá, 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 tá evoluindo bem para caramba, graças a Deus. É, antes de mais nada, eu não falei ontem, mas eu vou falar hoje, porque ontem era o foco, era o Vasco. É, eu quero agradecer imensamente o Emerson Rocha, o elogio que ele botou lá no Twitter dele. Não conheço o Emerson Rocha. Como ele mesmo falou, nunca trocamos uma ideia. Agradeço aí a, o carinho, o respeito que ele até recomendou o canal aqui. É, muito obrigado mesmo. Eu, eu gosto do trabalho do Emerson. O Emerson eu acho um cara bem consciente nas análises dele. E tamo junto. Obrigadão aí, Emerson, pela, pela moral aí, o elogio. Tamo junto. Vambora, vambora, vambora. É, galera aí, o André, o Zé. André, já chega dando seu boa noite, irmão. Boa noite, Sérgio. Boa noite, Zé, galera do chat, galera que está em casa, que está no ônibus voltando para casa, né, você que está dentro do seu carro também, ouvindo a gente, prazerzão estar aqui com vocês. É isso que o Sérgio falou, é hora de virar a página, né, uma história terminou e vamos começar a outra. Né, temos um tempo agora, né, e eu também queria agradecer o, o elogio do Emerson lá, ele, eu até agradecer ele no Twitter, é, e ele falou que é um cara que ouve a gente. Toda vez que ele tá, vai buscar os filhos na escola, ele é. coloca a gente para ouvir. Né? Então, assim,brigadão, né? Vindo de você, um jornalista que é. Muito obrigado. E vamos falar de Vasco, que agora é especulação e ver o que, que a gente tem pro futuro. Show de bola, grande Zé! Ontem, Zé, ontem, Zé, antes do jogo, tava, tava se esbaldando, né? Lá no cacique de ramo. Dá sua boa noite aí, irmão. Boa noite Sergião, boa noite André, boa noite galera do chat. É, meus amigos, é, pelo visto uma desculpa que não vai ter é tempo para recuperar atleta e para preparar a equipe do jeito que ele acha que é cabível, né? Como fala que tinha uma sequência de jogo e teve mesmo. Agora o que ele não vai ter é desculpa para dizer que o time ah, tem que contar com essa peça porque Pedrinho não pode ir. Agora ele vai ter tempo. Né? e vamos confiar que agora temos tempo de sobra, agora vamos ver se vai chegar peças de reposição, não adianta é, preparar a equipe que está hoje sem ter as peças de reposição, principalmente um atacante essencial show de bola Fábio, bota a cara e dá seu boa noite <laughs> boa noite Serjão Zé André, pessoal do chat, é... não tenho paciência mais para esperar, ponto. Eu quero colocação honrosa no brasileiro, só isso. Bom show, show de bola, como a gente faz sempre, né? Dando moral para quem nos dá moral, a galera do chat que está chegando. Eu já vou, antes de começar a ler, ler o chat, eu vou dar um recado. Hoje, é, trocando uma ideia com a galera lá do. Galera que é inscrita, não é nem no grupo de membros do WhatsApp. E uma galera. Uma não, um rapaz, um, um inscrito lá pediu para participar. É, eu vou fazer o seguinte. Eu vou. Cara, o lá, por favor, não precisa floodar o chat, não. Tá? Por favor. Uh, depois eu, aí o pessoal deu para entender, às vezes eu, a gente erra por digitar rápido, mas o pessoal deu para entender, tá? Precisa flodar não, senão vai tomar um ban aí para ficar legal, tá bom? É, eu estava conversando com a galera, a gente trocando ideias sobre o jogo de ontem, sobre o futuro do Vasco e o pessoal pedindo para participar. Então eu vou, a partir da, eu vou ver essa semana com o Digão, mas a partir da semana que vem eu vou... Abrir um, um dia para fazer uma live com a galera. Então, quem estiver lá no grupo do podcast, no grupo aberto, e até mesmo os membros, claro, como eu sempre falei, as, a preferência são para os membros. Então, quem quiser, só entrar, pode me mandar no particular ou me marcar lá no chat. que eu, Sérgio, quero participar. Eu vou botar a cada semana três inscritos aqui, também para a gente não tumultuar, tá? para gente debater, para a gente conversar e sempre naquele esquema, galera, respeitando para ser respeitado. A primeira gracinha, eu já tô deixando avisado aqui. A primeira gracinha que eu considerar uma falta de respeito, eu vou tirar da live, tá? A gente aqui tem um, um, uma conduta, a gente preza, graças a Deus não estamos não estamos tendo problema, A tá? Galera tá entendendo a política do canal, tá respeitando, então espero que Vamos conseguir fazer sem, sem atropelo, sem estresse, um debate sadio, independente de, de posicionamento da, do, do escrito. Então eu vou deixar até a sexta-feira, eu já vou estar trazendo o dia certinho e, e, e convidando aí ou vendo aí os três primeiros que queiram participar. Tá certo? Então vamos lá começar a dar moral para quem nos dá moral, Galera do chat, que é inscrita no canal. O primeiro aqui é o Leonardo Albino. Alô, Vascaíno, pena que não deu ontem. Vamos brincar é vocês na final. Pode deixar. Aí começamos com o tricolor. Seja bem-vindo aí, amigo. Boa sorte, cara. Boa Ó, sorte, não tá... Vou falando para vocês, não tá difícil, não, tá? Não tá difícil, não. É aquele bicho pra papão todo, não. O Luciano Santos tá aqui. Fala, Zé. É, falar para tomar cuidado com o um cara que veste preto. Tem um cara que é, fica esse com um é o é na é boca. jogador mais esse, perigoso. Esse é, esse é o que joga mais. Entendeu? Então, esse, esse tem que tem uma marcação muito especial. Luciano Santos bota aqui. Boa noite, bancada. Segundo alguns canais do YouTube, o Vasco tem dinheiro. Porém, agora não tem jogador disponível Eu até concordo. Porém, jogadores bons estão todos empregados. Não é que não tenha disponível, né? É aquela coisa. Tem alguns que agora no meio do ano aí. Termina contrato, então você tem que observar, tem que ver se o jogador quer vir jogar no Brasil, se for de fora, entendeu? Aí é uma série de coisas que tem que se, que, que se analisar, né? Mas tem que agir rápido. Agora é aquele negócio: é 15 dias para você contratar, aí vai ter mais 15 dias para poder preparar o time, né? O Arthur Miranda o nosso amigo aí, Arthur Miranda, que é membro do canal também, direto da Itália. Boa noite, bancada. Tamo junto, fiquei triste com a derrota, mas entendo que não temos elenco, não temos nenhum time principal. Esse elenco é novo, falta muita coisa para termos um bom time. Vida que segue. É isso aí, irmão. Aí ele continua aqui, não adianta xingar jogador e treinador, porque não vai mudar nada. Agora o Vasco tem dono, vou continuar torcendo, porque esse time, para esse time chegar. Pronto para o campeonato brasileiro, Luciano. Bota aqui. Boa noite, Sergão. Quando você já viu jogador de bons sem contrato? O Vasco quer esses jogadores, bom, porém não querem pagar. Aí não tem volante, não tem camisa 10, não tem centroavante, é brincadeira. É, e uma coisa, o Luciano que eu falo também, cara, assim agora é mais difícil, né? Porque o Vasco não tem dinheiro, essa coisa, Porque o Vasco não tem mais atrativo esportivo. O que restou o Vasco é o campeonato brasileiro. E eu venho falando isso desde o início do ano. Para trazer jogadores bons, o Vasco não tem atrativo esportivo. Vai ter que ser na base da conversa, de apresentar um projeto pro ano. Entendeu? Com com, com vista o quê? Uma boa colocação, uma boa colocação esse ano, pegar uma Libertadores, uma pré-Libertadores, para ano que vem ter esse atrativo. Tá? Então agora vai ficar ficar mais difícil ainda. Pode trazer? Pode, depende da conversa que eles vão ter com os caras. Entendeu? Mas com, essa, com esse tipo de conversa também, tá? Então, vamos ver o que vai vir por aí. Foi. O campeonato acabou para gente ontem. É, segundo informação, eles vão dar uns dias de folga aí para a galera, mas já tem reunião marcada, por exemplo, com o Nenê, para essa semana ainda, para re... ver a situação do Nenê. Eu já ouvi até um papo que o Nenê... Gostaria de uma despedida no Brasileirão, mas, porra, cara, é, eu sou muito contra fazer essa coisa de despedida em jogo oficial, amigo. Ah, tem 26 Conto, dias aí não faz. É brincadeira. Um jogo. É. Entendeu? Pega essas, esses dias aí que vai estar tá encostado, chama um time aí de fora, chama um São Paulo, que também está aí de bobeira, e faz um jogo. Ele jogou lá no São Paulo, então aproveita, faz um jogo. Pode ser até no Morumbi mesmo, sei lá, cara. Que o Maracanã vai estar tá aí com os Acho jogos que o Morumbi está em ref... É Morumbi Entendeu? ou Pacaembu que está em reforma? Um dos dois. É, o Pacaembu, Pacaembu já Pacaembu. tem muitos anos, né? Tá o Pacaembu não é nem mais usado. É, não, mas assim, um aí vai tá voltar, reforma, mas parece. vai ser reforma. É, é, vai, o vai entrar ou já está em reforma? O negócio já está. É, é. É, mas assim, cara, aproveitar esse tempo, já que se, se a intenção é essa, fazer um jogo de despedida, amigo, chama o São Paulo, que também está parado. Não vai ter São Paulo. É, o Curitiba acabou de anunciar isso hoje, né? Que fez um convite, fechou Curitiba, São Paulo e Corinthians. Eles vão fazer amistosos entre eles é, nesses, dia, nesses dias aí pra frente. Eles chamaram até o Santos. Foi opa, o Santos não quis. De repente era a hora do Vasco entrar numa dessa aí e fazer amistosos, cara, contra esses times aí, que Exatamente. é time de Série A, todo mundo. Eu sou extremamente contra pegar um jogo valendo aí três pontos e. Fazer despedida de atleta. Não estou falando que ele não mereça, tá? Mas não é. Não é principalmente para o Vasco. Em competição não é para estar tá fazendo jogo de despedida, não. Jordano Faria, que também é membro do canal. Boa tarde, camarada. Saudação a um abraço, irmão. Somamos 2023, vai dar Vasco, no mínimo no G4, o Vasco. O... Fábio aqui cumprimentando o Anderson, somamos, bota aqui no mínimo, o Vasco, tem que ficar no G4. O Claudecio Sobral, se for com esse elenco e esse treinador aí para o Brasileirão, vai brigar para não cair. O Carlos aí, ó, vou participar. Vou... Pô, cara, você é, você é membro, eu já falei. Os, os membros aí é só lá, vou chamar lá no canal do, lá no grupo do Zap e avisar. Sérgio, quero participar. Entendeu? Os membros têm sempre prioridade. O Anderson aqui falando para a galera deixar o like. Galera, larga o dedo no like aí. 109 simultâneos, 57 likes. Então, ajuda aí o canal. O Gilmar, Gilmar o Vasco bota aqui. Boa noite, Sérgio, André, Zé, Fábio. Deus abençoe. Vamos sacudir a poeira, que nosso campeonato começa dia 16 de abril, no dia do aniversário do meu filho, do Heitor. Dois dias depois do meu. Ele faz aniversário dois dias depois do meu. Ah, vamos lá, é isso quem aí. Faz, cara. Quem faz aniversário aí? Dia 16, meu filho, dia 14 de abril sou eu. Hum. O Caio Fluminense tricolou. Quero ver o que, que eu vou ganhar esse mês. Vou te dar, já vou te dar mas não vou falar. Opa, não, mas... opa, oh, olha. Olha, olha. só, ó. o Caio Fluminense botou aqui. Eu tu nem é sou âncora, tu não pode oh. Eu nem sou Vascaíno e não fico <laughs> fodando o chat. É isso aí, irmão. Oh. Vou ter que te derrubar de vez. Calma Esse olha. aí. É isso aí calma. pela moral. mas É o que a gente pede. Pô. Todas as mensagens, quando a gente começa a live, são 40 minutos lendo mensagem aqui, dando. não preci... não tem necessidade de flodar. Galera que acompanha a gente aqui já sabe como funciona. Arthur Miranda, Fábio, não fica nervoso agora não. Eu espero o brasileirão. <laughs> José. <aí>, o <laughs> brasileirão eu não vou infartar, mano. Eu vou infartar. Não, rapaz, Cara, vai para grupo, ó, ó, <laughs> vai para um, um acampamento de relaxamento, vai fazer uma ioga. Você tem o que aí? É ioga é. fazendo assim, ó. Reprodução de teatro. Então, Vamos embora. Paulo Braco, seu filho da mãe, cadê jogador? Paulo Braço, seu filho da mãe, cadê o jogador? Pô, não tem não condição não? Tem condição não? Bom, José, eles bata aqui boa noite meus amigos, saudações Caída. João Manuel, boa noite a vocês. Ele bota o um joinha aqui. O Anderson está oh, comentando de... aqui. O João Manuel. Caiu... aí, calma aí. O Fluminense, tricolor, bota aqui. O Varmengo sempre joga com 12. Mas tá campos. vendo mesmo? O cara, o cara de preto ou de amarelo, rosa, o que for, com apito sempre do lado deles, é, amigo? Eu tô é. falando, não tá difícil ganhar deles, não, mas cuidado com o homem de preto. Leonardo Ribeiro, para o Tricolor, a dica é marcar o Arrascaeta. Se fizer isso, a chance é grande. João tipo Manuel, boa noite. Cumprimentando o Anderson. Fábio, botando aqui para o Arthur. Pô, mano, estou cansado de esperar, cansado de ter calma. Não tenho mais calma com essa SAF, não. Quero jogador e um time digno de brasileiro. O Bruno Fonseca, sai em bancada. Vocês viram o vídeo do Léo Lacerda. Ele mostra que foi muita falta no Rodrigo no lance do gol. Cara, assim, foram. Do, o lance. Hoje eu parei para ver. Eu vou ser sincero, eu ainda não tenho certeza tá, do lance do pênalti, eu ainda tenho a dúvida. Eu acho. Tem hora que eu acho que o pé tá na linha, tem hora que eu acho que não tá. Eu não eu tenho acho que ele bateu na bola primeiro. Tem, tem um ângulo que a, pô, você é. vê ele batendo na bola. Mas o que ele tá falando aí é o, a jogada anterior a esse no lance. Início Jogada. O início da jogada. Que Você realmente tomou um tranco, foi Rodrigo, falta. Um tranco é. de lado. É aquele lance, cara. Agora tudo vai ser mimimi, né? Vai ser chororô. É. É. A gente fala, mas, óbvio. Comenta, é. vai trazer. Mas infelizmente é. não vai voltar atrás. Ele não mas vai que... chegar lá, botar na sombra, ó, eu errei, aí vai ter um outro jogo. Não tem, então. Não. É. Mas, infelizmente, é já... enquanto não tiver, rapidinho, uma, um... primeiro uma arbitragem profissional. E punição mesmo para, por exemplo, o Bandeirinha. Ele não estava esperando concluir as jogadas. Ele saía já marcando impedimento. Aquele lance da, que ele deu falta do Alex Teixeira no Davi Luiz. Espera a conclusão do, do lance, que é o que manda, determina a orientação da FIFA, é essa para uso do VAR? Espera a conclusão, depois você vai e analisa se foi falta ou não. Porque ali do Davi Luiz, em que o Alex Teixeira sai, solto. Não foi falta mesmo. Ele apitou antes, tanto que o Alex Teixeira meio que deu uma parada quando ele apita, aí chuta para fora. Não estou falando que seria gol, mas o procedimento é esse, amigo. Deixa o jogo seguir, depois marca-se e vai pro VAR. Mas eles estavam, já tava todo o lance do Vasco já era antes. Não tinha, não tinha nem aquela deixa o VAR. Então, fica complicado assim também. Né? O Alexandre Mendonça, boa noite, bora trabalhar. A Brax, faltam duas semanas, acelera. Mais, mais um aí cobrando o Brax. João Manuel Leonardo, boa noite. O The Flash Vascaíno, pelo menos o Eric sabe bater pênalti. Fez os dois no Grêmio ontem, coisa que o Pedro Raul não sabe fazer. Mas também você tem um jogador só para bater pênalti, então a gente contrata o Nenê para ser o kicker. Entendeu? Vai entrar só para bater e sai. Mano, Mas o, Eric isso tem que mudar, oportun... é. o Eric teve oportunidade, né, cara? Aqui é. no Vasco. Não faltou oportunidade. E ele tá mais ele. magro. Eu tava vendo antes nos gols do Fantástico, ele tava ma... tá mais magro do que quando ele... Não tô falando que melhorou futebol, não. Mas quando ele estava aqui no Vasco, ele tava uma bolinha. Agora eu pô, vi a imagem antes no, no lance do Fantástico, ele tá mais magro. Né? O João Manuel, boa noite, família. Sérgio, se não reforçar esse time. Caio, o elenco é muito fraco. Cara, eu não acho, eu já falei isso até no grupo, eu não acho o, o, a ser muito fraco. A gente precisa de peças, tá? Porque se, você, se a gente for olhar aí a, a galera que também ficou pelo meio do caminho, tem, tem time também bem pior do que o Vasco até apresentando futebol inferior que o Vasco, tá? Eu não estou falando que está a mil maravilhas, a gente sempre pontua. Claro que a gente está precisando ainda reforçar esse elenco. Precisa de mais. Uns quatro a cinco jogadores ali. Tá? Agora, eu não concordo quando o pessoal fala, pô, esse time é fraquíssimo, é muito fraco. Não. Porque no início do campeonato tinha nego falando que a gente nem se classificava para a Copa do Brasil ano que vem, não chegava em quarto. Entendeu? E o time brigou. Eu repito o que eu falei ontem. Nos clássicos, o Vasco sempre. Na, no, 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 eu, vou, eu vou tirar o jogo que o Vasco ganhou do Flamengo. Aquele jogo eu não acho que o Vasco foi tão dominante quanto os outros. Os dois que ele perdeu agora, ele foi ele sempre ele teve mais o domínio, ele teve, teve chances de ganhar o jogo. Entendeu? Aquele jogo ele jogou mais atrás. Então são coisas que, se você olhar, eu não estou falando jogos contra o pequeno. Eu ainda frisei isso ontem. Nos jogos contra os pequenos, eu não estou nem botando na conta. Estou pegando os cinco os cinco clássicos que o Vasco fez: Fluminense, Botafogo e os três contra o Flamengo. Tá? não não dá para você chegar e falar ah, o time vai ser rebaixado. Ah, o time vai brigar para não cair. Pode acontecer. Aí vai ser uma consequência da temporada. Porque, por exemplo, o Grêmio tinha um baita time e caiu, e era um dos melhores times do Brasil, caiu. Tá? Eu acho que o brasileiro é... não dá para você ter como parâmetro as primeiras cinco, seis rodadas. Tá? É, muito, é muito disputado. Então, eu vejo o Vasco, claro, reforçando, isso vai aumentar, com chances de brigar ali do meio para cima da tabela. É... Não, depois eu vejo isso aqui, o Fábio. Não sei o que é não, mas depois eu vejo. O Fábio Brasil, o André, Zé, Xará e Serjão, o que vocês acham que para o brasileiro o Rodrigo não dá? É, tem que vir um jogador da posição que tenha mais experiência, porque ele errou de novo ontem. Quer, quer responder aí, André? Ah, eu, eu assim, eu não, não culpo o Rodrigo, acho que... É... Foi uma falha normal de jogo, já aconteceu. O Puma também errou da mesma forma que ele. Só que o do Rodrigo eu achei que foi falta nele. Mas aí você vai ter que colocar a culpa no Puma também. Eu acho assim que realmente precisa de um jogador mais experiente, mais cascudo ali, para dividir uh, o campeonato com o Rodrigo. Porque o Rodrigo é um, é um menino novo, vai oscilar, isso é normal de quem acabou de subir da base. Né, primeira vai jogar um primeiro já de cara um brasileirão Série A como titular. Vai ser pesado, então por isso que a gente torce para vir um jogador de mais, mais casca que aguente o rojão. Não é que o Rodrigo não vai dar conta, mas se precisar ali, a gente precisa ter um cara para substituí-lo na hora que, que necessitar. Quer falar alguma coisa, Zé Fábio? É pontuando aí. É... Porque só a gente, a gente tem que pontuar só quando falha. Isso é muito ruim. É. O, atleta, o atleta é um jogador que tem mostrado que tem uma importante função na equipe, mas só olhar quando erra é muito ruim. Eu acho que a gente tem que aprender a pontuar também os pontos efetivos, né? Porque só os pontos que erra e não dá. Entendeu? Então, a gente tem que analisar o seguinte: é um atleta jovem, está ganhando uma oportunidade ali numa, num gigante, né? vai disputar um brasileiro como o André falou, mas precisa de alguém experiente ali para ensinar os, os atalhos, né? Para poder trabalhar bem. E acredito que ele vai fazer um, um grande brasileiro, mas ele precisa de alguém ali com ele para orientar melhor quem sabe fazer até uma parceria, que eu acredito que de repente ele não vai jogar sozinho, pro brasileiro E aí, Fábio? Assim como eu botei hoje no vídeo de manhã cedo a gente tá precisando eu não falei nem do Rodrigo de manhã cedo, mas aí, assim, a gente pra, pela minha visão, a gente precisa de três no meio campo dois atacantes, um pela esquerda e um centroavante, porque o Pedro Raul não pode ficar sozinho, ele não é a única cereja do bolo bolo cereja entendeu bolo cereja essas coisas não é a única cereja do bolo e mais e mais um zagueiro porque o capaz tem que se sentir incomodado o léo tem que se sentir incomodado todos têm que se sentir incomodado para dar mais gás que brasileiro não tem condição desse jeito de, eu tô eu sou vasco até é, pode chover canivete mas eu sou realista desse jeito aí esperando o Pedro Raul fazer gol, perdendo muito gol. Ele pode ser belo que faz pivô, tem tá uma média boa mesmo fazendo gol. Tem, mas se a gente esperar isso por uma bola a gente pode perder para qualquer time do brasileiro. E um ponto, dois pontos faz que é bom, faz faz questão tanto para uma Libertadores para uma Sul-Americana como cair de novo. A gente precisa pela minha visão posso estar errado, posso. Três no meio-campo. O 10 e mais dois ali, mais um, mais um cabeça de área, não sei, vocês decidem qual é que é, Pelo menos um 10 tem que ter, mais um dois atacantes e pelo menos um zagueiro ou mais, porque a gente tem que ter elenco. Elenco ganha campeonato, time só ganha jogo. Entendeu? Desse tipo, porque senão não Perfeito. tem condição. A gente não vai brigar lá em cima. Quem se sentir. É... Quem estiver vendo, tendo. Vou trocar a palavra aqui, peraí. Quem tiver imaginando que vai ver um bolo e uma cereja, pode ver um bolo solado lá no final do campeonato. É. Tem razão. Entenderam, né? Então. Gil Gilmar o Vasco bota aqui. André tem jogador que é de time pequeno. O Eric fez gol no game. Cara, o Eric teve oportunidade aqui. Tem muita oportunidade no Vasco, cara. Não aproveitou. É. Ano passado ele teve muita, muita oportunidade. Não fez... E esse ano também. Início desse ano também. Não, não... É, Nas primeiras duas primeiras rodadas ele né? não fez então... nada. É. Leonardo Ribeiro, cumprimentando o João Manuel. Aí é o, que o André fazendo sua contagem. Faltam 15 dias para o fechamento da janela de contratações. Zero contratações desde a eliminação do Carioca. Bora, Brax. Bora, Brax! Não tem o Bora Bill? É, Bora, Brax! Brax do Souza, na verdade, falta zaga, meio campo e ataque. Cara, a gente até. Eu estava falando com o André aqui no backstage. no backstage antes de começar, cara, ele contou uma coisa que a gente não se ateve e, ao mesmo tempo, a gente se ateve, né? É. <laughs> Mas não debateu. Peraí, filho, agora não. Mas depois a gente. Depois da live. Depois a gente vai debater sobre isso. De Flash, André, falta um mês para o Pé de Raul ir para o banco de reserva. Ou oh mais, diz aí. Cara, eu vou. Eu tava assistindo o Casemiro ontem à noite e eu vou na teoria dele. Antigamente de pedir uma sombra pro Pedro Raul. Hoje eu quero um cara para disputar a vaga com o Pedro Raul. Entendeu? Eu não quero mais uma sombra para ele. Eu quero um cara que dispute vaga com ele. E se ele continuar sozinho, daqui a pouco a galera vai pedir um cara pra estar tá no lugar dele, pra ele ir pro banco. É, eu falei isso aí, lá entendeu? atrás, hein? Né? Eu falei isso lá atrás, hein? É, não é mais sombra hoje que a gente quer. A gente quer agora falei um cara que trás. dispute vaga com ele. E não é, mas também não é esse que tu botou aí no Twitter, não, Fábio. Não, é, não, eu peguei agora. Eu vi agora. Isso aí eu vi agora. É, saiu agora. É... Eu vi aqui também. Bom, Gilmar, o bota aqui. Sérgio, São Paulo, Vasco, Corinthians e Cruzeiro podiam fazer um torneio. Ah, o, o André falou que o Curitiba já... É, fechou tá com São Paulo ali, e com o né? Corinthians. É. É, Giovanilo bota aqui, falta um zagueiro destro, não sei se esse Capasso vai dar conta, muito lento e agressivo. Não, cara, cara, ele é está assim... botando. Quatro é, é jogos. Aquilo que eu falei. É aquilo que eu falei, né? Pontuar quando erra é fogo. É, não, assim, cara, é que, nem, é que nem a gente tá falando. Ah, o Rodrigo errou, errou, mas foi bem. O Capasso não foi, e eu, eu acho que é assim, ele não teve. Como é que fazer? Muito o que fazer nesse lance. E sendo bem sincero, na Argentina não seria pênalti aqui lá. E, <laughs> e, foca, e, jogou. e outra coisa. Foca, se jogou. Assim, o moleque se entrou, o moleque fresco. Tem o lance poucos, aí na, no, no privado aí. Não, ó. eu não vou nem entrar mais nessa discussão. Não, não o lance o tá aí, se der, se não, quiser botar, tá aí. Eu sei, não, como eu já tinha falado ontem, hoje a, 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 o tema da live vai ser futuro. Passado ficou. Entendeu? Vamos embora, a gente tem que olhar para frente. É, mas ali eu acho que ele não não teve muito o que Pera fazer. aí, futuro? Pera aí, futuro, Pera aí. O Matheus Vicente dos Santos Filho. Ah, eu errei ali na hora de botar, apertei o R em vez do T. Futuro escuro. Cara, se você acha, eu só lamento por você, Fábio. Eu não acho que o futuro está negro, não. na tá boa pode eu não ficar acho negro se não for feito não, mas um aí certo. a gente vai entrar naquilo se se se, é, se minha mãe fosse homem eu não tinha nascido entendeu vamos oh. entrar no é, vou, vou, si se... vamos entrar no si cara a gente vai ficar aqui no, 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 no debate inútil o si pode pender para um lado e pode pender para o outro e... se, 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 se se chegar lá o coutinho vier vai mudar essa, essa coisa toda que tá aí é, vai, vir a vai todo mundo ele, vai vir rir um bolo, vai, vai todo a mundo achar que agora tá bom Entendeu? Então, eu, eu, como eu sempre falo, cara, eu não gosto de trabalhar com si. Se si, si é muito relativo. Aí começa: se aquelas duas babolas na trave do Pedro Raul tivessem entrado, se, si, se, si, Fulano, se si faz o gol de pé, se, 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 a gente vai ficar no si. Não vai sair desse ciclo. Entendeu? A realidade é outra. Tem que contratar a ponto. Vai ser quem? Eles que tem que responder lá. Não somos nós aqui. A gente apresenta as especulações. Entendeu? Não, não, não dá, pô. Se eu jogasse na Mega Sena, quem sabe eu não estaria rico hoje. E é, muito fácil, e é muito fácil cravar a negatividade também, né? Exato. Ah, igual eu já oh. vi ontem e hoje no Twitter em alguns, alguns lugares aí, o pessoal cravando, esse time vai ser rebaixado. Cara, aí se lá na frente não for, aí vai falar assim, cara. Sempre eu tô falando, não. Falo, não. não, não, não tô. Não. Eu falei de você, não. que eu vi li muita coisa não. de ontem é, a gente pra hoje. Que vai ser rebaixado já é muita. Já é demais é. já. Não, eu faço assim, toda a negatividade. Não vai dar certo, o time não vai dar certo, esse time aí não anda, não sei o quê. Beleza. Lá na frente se der certo, se não for rebaixado, conseguir ficar numa posição que agrade a todos. Fala não, sempre torci pelo time. Mas se acontecer qualquer tragédia, olha lá atrás que eu falei, olha lá atrás que eu falei. É, é fácil torcer desse jeito, né, cara? Na negatividade, bicho. É, é, torce... é, o, é, é o famoso torcedor que só bota a camisa quando ganha. Não, hoje é ganhou, eu vou botar a camisa. Não, tá lá, o pior, já... E o pior é que está de um jeito E que até quando ganha tem crítica. Mas vamos lá. É, é Cadê o dinheiro da SAF? Aí a gente, aqui a gente vem falando também, tem que esperar o balanço para ver se realmente entrou. Informação ninguém tem. ninguém tem. E quem diz que tem tá mentindo. Tá? Ninguém tem essa informação. O Carlos Alberto, boa noite, bancada. É, é, é abril, né? Que tu falou... André, geralmente o as empresas publicam é, um balanço? É, é, normalmente é abril que publica balanço, né? Agora, não sei se tem que esperar um ano, fechar um ano e vai fazer lá na frente né, esse balanço, mas eu normalmente acho que é abril, se não me engano. É, aí tem que aguardar para a gente ver o que, que vai ser posto aí. Carlos Alberto, boa noite, bancada. Prometeram uma gestão profissional e hoje temos uma, uma gestão profissional amadora. Temos um treinador muito fraco e um elenco ainda muito pobre. Brasileirão rebaixa, saudações. André Luiz, mas não adianta culpar só o juiz. Se o time é competente, a gente ganharia o jogo. Eduardo Rambo, boa noite. Vocês acham que o Vasco vai conseguir pegar uma vaga na Libertadores desse brasileirão? Cara, é aquilo que a gente está falando. Precisa ainda contratar. Precisa qualificar mais o time. Melhor. Vamos botar assim. Qualificar, qualificar melhor o time. Tá? Precisa, como nós falamos muito ontem, um meio armador, um outro centroavante, um outro volante para a vaga ali do do Rodrigo, e essa parte do volante eu acho que acho que até o final da semana que vem deve estar se acertando, tá? Então a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, então tem, tem que fazer contratações. O Mário Artur, Brax fraquíssimo cheio de marra, Daniel Castro, Brian Guirre, é verdade, vem, Fagundo Faria, Santiago Reza, saíram do Radado Vasco, Tiago Galhardo, Pode voltar ao Vasco. Cara, do Galhardo eu não ouvi nada, não. Não, também não. Desse aí, só o... o primeiro que só tem o uma seguir. especulação. É. Daqui a pouco a gente fala dele. Ah, o André já, já pegou as informações lá. Gilvanildo bota aqui. Capasso no Tucumã rendia bem no lado esquerdo. Desta forma, ele poderia ser reserva imediato do Léo. Falta muita coisa. O Gilmar, é... o bancado, na minha opinião, o Vasco teve muitos jogos em pouco espaço de tempo. O jogo do ABC tinha que ter sido adiado. Ah, difícil amigo. A CBF é de a jogo. É. Robson, bota que chama o Raniel para deixar o Pedro Raul mal. Essa ah, vai deixar o mal na cobrança de pênalti, Porque e o resto? Pô, eu acho que o Pedro Raul já fez até mais gol que o próprio Raniel. na Não, temporada falta, não. falta dois gols só para. Falta pra dois. Não. É. O Raniel não é também goleador. Ele fez. Ele, eu gosto dele batendo pênalti, porque Ele ele é frio. Ali na marca do pênalti vídeo aquele jogo do Esporte ele, ele é frio. Mas do resto não sinto saudade nenhuma do Raniel. Alessandro Barbosa, eu fui no jogo ontem e é claro e notório que o Vasco não tem um atacante e pontas de qualidade. O Pé e o Pedro Raul não jogam nada, só tinha o Alex Teixeira jogando bola no ataque. Adriano Meia, eu acho que estamos, é, com essa safra se não contratar jogadores bons. Givanildo Souza, o segundo gol foi irregular e o terceiro mais bizonho ainda. Silvio Matias, boa noite. Quem falou que o Aureliano joga boa? Mas também ninguém falou que é assim. Ele ainda não teve chance de... Agora é que ele vai ter um período aí de treinos para poder é brigar, vamos dizer, de propriamente dita, alguém. pela posição com, com o Peck. Ele veio com ass... uma não defasagem, assuste. não é né, que ele veio contundido, ele tinha uma defasagem muscular que precisou ser equilibrada e foi essa essa tempo que ele ficou parado. Tá? Não Show. se assustem que se ele nesse, nesses 25 dias que faltam para a estreia do Brasileiro, se ele aparecer como titular e contra o Atlético Mineiro, cara. Tem chance. Mas tem que colocar mesmo. Tem. Agora não vai ter mais que negócio de, não sei que se machuque novamente, mas se não machucar, meu amigo, eu acho que ele ganha facinho a vaga do PEC. Tem como falar da dele não, ainda não, gente. Ele não jogou é... nada, não jogou nem um, nem um jogo inteiro pra gente falar dele. Tem condição, não tem que tinha nego xingando ele. Porra, o cara mal entrou em campo, nem eu conseguiu chato, tocar o direito bato, na bola. Sérgio, pô. sabe que eu tenho minha opinião, eu bato mesmo, não tô nem aí. Bato, divergência a gente tem, mas dele não tem condição de falar que não. De falar que tá, tá ruim, não. Não tem condição. Não tem condição. O André Araújo bota aqui. O Vasco tem que passar a punir os erros dos adversários com gol, verdade. Ontem nos erros do Vasco, o Lambo puniu. É isso aí. Mário Arthur, o elenco é fraco pela perspectiva de uma safra milionária. Quem é o cara do Vasco? Marcelo Leal, o time está bom, falta um 10. Top, tira o Pedro Raul e coloca o Teixeira no lugar, vai dar certo. Mas ainda precisa de mais peça, tá, o Marcelo? É. Mário Arthur, com todo respeito, o pé que está no esporte errado, atletismo, né? Só corre. Leito Correio, o que adianta jogar bem e não ganhar, o que adianta jogar bem contra os rivais do Rio, contra o ABC e Bangu jogar mal igual ano passado. Eu não discordo, gente. Mas, por exemplo, eu, eu, eu gosto de dar exemplo. Ano passado contra o Fluminense, o que, que aconteceu? Tomamos um passeio em campo. Contra o rival, eles brincaram com a gente nas duas semifinais. Literalmente, o Vasco não, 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 não incomodou em nada. A gente tem que reconhecer quando faz um bom jogo. Entendeu? Aí, nego, nego querendo, querendo comparar placar, né? Ah, ano passado a gente tomou dois de 1 um a 0. Esse ano nós tomamos seis gols em dois jogos. Pô. Que... Não, é o que eu falo, o pessoal só olha o placar, não vê. Pô, os dois últimos gols é aquela coisa. É um time que precisava atacar e tinha que se expor. O terceiro, então, foi ridículo, porque. É, a falta foi no campo de defesa, o cara bateu no campo de ataque e o juiz deixou rolar. Entendeu? Mas não vou, que eu falei, não vou ficar aqui chorando isso não. Vamos embora. Gilmar bota aqui, bora gente, 165 assistindo, só tem 84 likes. Like é de graça, é isso aí galera, agora tem 209 e 108 likes. Vamos dar o like aí, daqui a pouco eu vou botar o momento do like. Mas enquanto isso, galera, tá chegando aí, não deu like, não é inscrito, se inscreva, dá o like aí, ajuda a gente. Ricardo Costa, não concordo com esse pensamento de jogador de 20 anos não aguentar pressão. Aí o nome do gringo lá foi titular na Copa pela Croácia na última Copa, na última Copa e jogou contra o Brasil, que é cheio de jogador cascudo. Cara, mas há jogadores e ca... jogadores. A gente não está falando que todo jogador de 20 anos não aguenta. Tem jogadores e jogadores. É, eu não estou falando que o Rodrigo não vai dar conta, mas é, é, é muito pesado ele pegar um brasileirão todo sozinho ele como titular. E a gente precisa de um cara ali, então até que eu falei, um cara para disputar a vaga com ele e para substituí-lo quando precisar. Porque, a princípio, mesmo que chegue, vamos supor, tá avançado aí com o capa é, cara. Ele hoje chegando, ele não ganha a vaga do Rodrigo aí de cara. Ele vai ter que mostrar serviço. Yeah. O Mário Arthur, bota aqui queria saber da bancada. Figueiredo é centroavante, nunca jogou na sua posição desde que subiu. Mas essa é uma coisa que também a gente sempre cobrou aqui. É, eu vou repetir tá? o que eu falei ontem, Sérgio. Cara, o staff do Figueiredo, com o Figueiredo tem que tomar uma decisão e rever a carreira dele. O Figueiredo tá perdendo tempo, tá perdendo a carreira dele por querer jogar em todas as posições e não definir uma posição. Tá na hora dele chegar no Barbieri e falar assim: "Professor, é, eu sou centroavante. Eu queria disputar essa vaga aí de centroavante, ser um reserva imediato do Pedro Raul, ou disputar a vaga com ele. Ele tinha que fazer Lembra, isso, lembra do, do Nazário? Acho que foi no início do ano passado, ano, acho que foi ano retrasado. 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 Ele veio para o Vasco, o Na, Bruno Nazário é meia. E começaram a botar ele do lado direito, do lado esquerdo. Chegou um ponto que ele chegou para o treinador só. É o seguinte: eu quero disputar a, a posição do meio. Eu fico no banco. Mas a minha posição é meio, eu quero jogar ali no meio. É. Entendeu? E não jogou mais. É porque ele tá minha perdendo o a... time, o Figueiredo, você vê que hoje então... ele, não tem, ele não tem, vaga de titular no time. É. Ele é tipo assim, um tapa-buraco em qualquer posição, menos então, de centroavante, é... que é a hora que dele entrar. Ele não, não... Ele tem que tomar essa decisão, chegar pro treinador, é. professor, ah, é o seguinte, ó, joguei a minha vida toda na base centroavante, tô jogando para poder ajudar o time mas Tô me prejudicando, não tô rendendo o que eu posso. Quero disputar a vaga no ataque. Hum. Ponto. Eu te pergunto, será que o atleta quer? Mas é por isso que eu falando. O atleta tá falando. falando. Ele o staff dele, com ele, ele tem que ter... Não, mas será, será que ele quer? Falar fala assim, não, viu? Se eu não meter gol, o pessoal, de repente, a cabeça dele tá, não. Vou Ou fazer é aquela igual história Pedro igual Raul. ele fez ano passado. Ele, ele se colocou à disposição. Ele falou, professor, onde o senhor quiser que eu jogue, eu jogo. Só que aí, cara, ele está jogando em várias até pessoas na ele não fica. De área, né? Até de segundo é. volante, ele foi testado então, no início lateral, do ano. Lateral, volante, então, meio de um lado. Eu acho meia o seguinte: outro, o cara me... pode ajudar em certos momentos? Pode, não estou falando que ele não, não tenha que ajudar. Mas ele tem que chegar para treinador e deixar bem claro: professor, é o seguinte, eu sou atacante, eu sou centroavante, eu sempre joguei na base ali, não me incomodo em uma ocasião ou outra, se tiver que ajudar, eu vou ajudar, mas eu quero disputar. A minha posição de origem. Entendeu? Porque senão o jogador fica marcado. Entendeu? Onde, onde, o que, que, o que, que um jogador desse vai crescer na vida? Entendeu? Se não tem uma posição definida, se se, não, não, se só joga fora da posição dele, daqui a pouco aí, ele morre pro futebol. Não, e aí desvaloriza. Ou então acontece o contrário, sabe? ele desvaloriza, tem que vender por barganha para não perder dinheiro. E, e aí, quando chega no outro lugar. time. Aí o cara, você jogou de centroavante, não jogou? Ele é jogar. Tu vai jogar lá. Aí o cara dana fazer gol. Aí vai ficar todo mundo aqui de dor de cotovelo. Pô, o cara, ninguém colocou o cara na posição que era a posição de origem do cara. É exatamente. O Cleison Bruno bate aqui. Falta no Rodrigo. Falta, foi falta no Rodrigo. O pênalti foi fora da área e o terceiro gol. A cobrança de falta não era para ser autorizada. A FERS conseguiu o que queria. O Wesley bota aqui, Vasco não pode depender do Peck e Rodrigo, o Andrei tem data para sair, tem que trazer jogador cascudo para jogar. Abraço aqui da Paraíba, um abraço aí a galera da Paraíba, tamo junto. O Kleber Bia aí ó, boa noite amigos da Lava Jato, saudações Vascaíno, bom agora é hora de trazer os jogadores nota 8, vamos ver. O Leonardo Ribeiro, Rodrigo pode até ter errado, porém na minha opinião ele não deixou a Rascaíta jogar. Ah, como, como foi? Que, que nem a gente fala do Capasso, do primeiro jogo. Ele deu aquela entregada? Deu. Mas ele foi bem no jogo. A gente não pode também é, massacrar. A gente pontua a falha. Não pode também deixar de falar que ele errou. E não é a primeira vez contra o Fluminense. Ele também deu um mole. Entendeu? A gente não pode de deixar de pontuar. Agora, que ele jogou bem, vinha jogando bem, é fato. Não, a gente não vai desmerecer isso. O Mário Arthur Gonçalves, capaço segundo Barbieri, não fez, não fez um treino. Não, ele teve treino, sim. Não foi como ele Pode não é. ter sido como ele queria, mas ele teve um tempo de treino, sim. O Arthur Miranda André vai buscar o cano. Arrendendo. É, tá <laughs> o que tá bota aqui. O Vasco cria várias oportunidades e não faz o gol. Tem que ter jogador que resolva. Hoje não vejo no elenco do Vasco o Fugimento. Concordo com você. Tá Tá tudo, tá tudo bem aí, Zé? É, tá caindo lá. Mario, é é a garrafinha d'água. Perde é. Raul é reserva, tem que vir o centroavante titular. O Leonardo Albino, boa noite, boa noite, irmão. Fabrício Santana, bora, Brax! Fabrício, bota aqui, pegar e montar. E, e montar. Traz... que a gente, o solteiro ele tá fora de combate, gente E outra coisa, ele já tá acertado com o Santos O Santos vai contratar ele só essa semana é, né? e ele tá fora ele de já combate Já fechou problema lá a no... qualquer momento eu o contrato dele né? Mas já tá fechado com o Santos o Santos vai comprar o passe dele Acho que junto ao, T ao Tigres, né? Se eu não me engano, do México é o Tigres. É. Não esquece Mário Arthur perde Raul, caiu com o Botafogo Jean Santos Vasco precisa de 11 jogadores, enquanto isso os reserva já estão de férias. O Mário só falam do erro do Capaz, Agora o gol que o cara fez, ninguém elogia. É complicado. Isso Bom, isso não é pra gente. É. Ricardo Costa, Miranda estava jogando melhor que o Capaz. Se fosse o Miranda cometendo os erros do Capaz, estava sendo execrado. Concordo. Josué Pereira, boa tarde bancada. Pergunta para todos aí, o que vocês acham do Lu Correidiano? Será que ele vai vingar no brasileiro? Pergunta pra... é que negócio. Agora ele vai ter um prazo, de... um tempo para poder se equilibrar fisicamente, tá? Ele teve os problemas lá. É, não era contusão, era uma defasagem muscular que atrapalhava ele. E ele já voltou até mais fortinho, né? Aí agora vamos ver como é que vai ser o restante aí essa pré-temporada forçada vai ter que ser aproveitada para recondicionar ele. É. Vasco na realidade, Turim... todo mundo, né, cara? É. O todo ninguém vai ter Eu... desculpa na estreia do brasileiro, cara. Tem que estar tá voando. Acho que Turim aqui Itália, caraca, Fábio tem horas que tem umas ideias. <laughs> é, Nada. Nada da ideia. Lécio Bruno, agora teremos 30 dias para arrumar o time e torcer para os outros times irem cada vez mais longe nas outras competições. Só vamos disputar o Brasileirão. Infelizmente, essas, elimina essas eliminações vão dar vantagem para a gente. É, é verdade. bom e não é. é. É bom e não é. Porque a gente acaba perdendo o ritmo de jogo. Que aí, por isso que eu estava dando a ideia. E até vi, como eu falei, o Curitiba já fez isso, chamou o São Paulo e o Corinthians para fazer amistoso. Eu acho que o Vasco tinha que chamar esses times Santos, Cruzeiro, Corinthians, São Paulo e fazer uns amistosos aí, nem que seja no CT, nem que não abra para todo mundo, mas fazer com um time forte de Série A para a gente ter, ter ritmo de jogo, né, Zé? Essa é, é verdade, é... mas agora o que preocupa é porque todo mundo tem que envolver dinheiro. De repente, pô, eu vou deslocar minha equipe lá para São Paulo. Tem um custo, tem hospedagem, então você pode arrumar um patrocínio, fazer um torneio patrocinado. Não, outra coisa Zé. e adi oh, é. menos. Vou dar um exemplo. Essa fecha quatro normalmente... equipes. Peraí. Essa empresa que normalmente leva os jogos para Brasília, pô, ela fecha ali um pacote de quatro jogos, faz uma semifinal e uma final. Vamos dizer assim, um torneiozinho rápido. Entendeu? Semifinal final, pô. Vai ganhar um dinheiro, vai ganhar um dinheiro e vai dar para custar a estadia. Mas o, o, o Curitiba mesmo, a ideia deles, eles, em reunião com o Corinthians e com o São Paulo, eles decidiram não ter torcida, ser no CT mesmo, para não criar pressão nos jogadores, porque seria mais é. É, questão de treino mesmo. Que se você abre, aí você corre o risco de, como é um jogo, são jogos treino. Aí você corre o risco de ter pressão se o time às vezes não vai bem. Ah, né? com certeza vai. Aí a... é. O nosso amigo Júnior Luiz, Sérgio está passando o pano federal com esse time, a Série B de novo. Se você acha, eu não concordo, irmão. Se você acha também que eu estou passando pano, eu já falei pro Vasco, eu vou passar pano sempre. O oh. oh, Gigão aí, boa noite, senhores. Fala meu camarada, tamo junto. Vou ler mais dois aqui, tá? Giovanildo Souza Capaz foi ruim, horrível, nesses dois clássicos, bancada, por ter sido uma contratação tão difícil, causou expectativa da torcida. Não concordo também, mas tudo, tudo bem, bem. opinião sua. É. <laughs> Mário Arthur Gonçalves, pô, Miranda errou pra caramba, agora estão elogiando, cara, ninguém queria o Miranda. Não, Miranda vinha em evolução, errou, a gente nunca falou que não errou, não mas ele vinha evoluindo, se machucou, o Capasso, óbvio, foi contratado para ser o titular na, na contusão dele e não era aquele momento ainda para o Capasso entrar, entrou, o, calhou ainda do Vasco ganhar aquele jogo e ele ficou, entendeu? O Play do aqui, pô, Sérgio, não tinha o que fazer, é sério, olha o lance de novo e veja que era só cercar o cara, estava indo em direção ali de fundo com dois na marca, não, não o, o Rodrigo já tinha ficado, não, não. Rodrigo não. já estava aparecendo por trás. Já é só ficado. capaz. Mas então, mas não era um lance de perigo porque mesmo que cruzasse para a área tinha um jogador do Vasco já marcando um atleta do Flamengo. Poderia ser gol? Poderia mas também acredito que não precisaria chegar cara, com mas tanta mas com um o lance é agora já aconteceu é, é, é cara, como você falou se si". é, então o si não joga então é o... mas o um lance bem na linha de fundo não, foi para linha do que eu fundo tô falando não é um lance para o que eu acho o cara. é ele, o que ele ele eu não acho tom... do capaz na minha visão ele tomou a decisão certa de tentar evitar o cruzamento é. ou o chute e outra coisa lá atrás a gente já vinha falando da característica do capaz ele é um cara de dar muito carrinho tornozelo é bola é, é, é um jogo característico. Quem assistiu os vídeos dele do Tucumã, quem assistiu algum jogo do Tucumã, é característica dele aquele carrinho. Né? É, é, é natural. E, eu, e pra mim eu tenho é isso. Na Argentina não seria pênalti, aquilo dali nunca. Porque ele toca na bola primeiro. Na Argentina, aquilo ali na, até na rua não deve ser falta. É, é. Segue o jogo, segue o Jack. É, segue, o jogo, lá, pelota, segue o jogo, siga Segue a pelota. É, pelota. Siga a pelota. <laughs> O bota aqui boa noite. Se Barbieri tivesse mexido no time antes, que tivesse tomado o segundo gol, nós podemos ter vencido os caras do meio, estavam todos cansados. Aí a gente vai cair no si. É, <laughs> é complicado. O último aqui, para a gente partir para o debate, o Júnior Medeiro, fora técnico do Vasco. Galera, estamos com 222 simultâneos. 136 likes. Vou botar agora o momento do like, 10 segundinhos, para vocês largar o dedo no like aí, votar na enquete que tá aí, onde eu acho que está mais precisando de contratações. 10 segundinhos aí, larga o dedo no like. Bom, vamos lá, né? nem vi Isso, dessa vez, ainda bem já <laughs> imagino, mas ainda bem que eu não vi eu tô vendo quem deixou o like quem deixou o like ali, eu tava olhando continua a procura por alguém que tem uma drogaria que queira patrocinar o canal aí, a gente, a gente tá precisando, o Rivotril acabou estão surtando <laughs> é. bom, vamos lá galera, é... fim de campeonato carioca Vasco vai agora a diretoria vai buscar aí contratações deixa eu tra... antes de mais nada eu ia fazer uma coisa que eu acabei esquecendo né aquilo que eu me comprometi o Vasco anunciou hoje mais uma jogadora verdade a... deixa eu ver só me lembrar o nome dela aqui que eu esqueci Tati L né meia, meia. ela é meia né? foi anunciada hoje ela já fez aquele videozinho de apresentação né? então como nós combinamos aqui nos comprometemos a trazer também informação está aí a mais nova contratada do futebol feminino. Fala, torcida Vascaína, meu nome é Tachelli, sou meia-campista, estou muito feliz de estar novamente no Vasco, que seja um ano abençoado para todas nós e que a gente consiga alcançar o nosso objetivo esse ano. Vamos! Opa, está aí mais uma atleta aí para o futebol Ela. feminino. Ela é lá de Maricá. Né, já passou, tem passagem pelo Flamengo, Botafogo, a Portuguesa, e jogou no, no, no beat Soccer do Vasco. Show de bola, como nos comprometemos, cada vez que tiver né, a informação a gente vai trazer. E hoje, o, no Twitter da jornalista do GE, Manuel Ribeiro, ela trouxe né, a informação. Deixa eu ver se é isso aqui. Que tá aqui. Vasco pretende acertar com 3 a 5 jogadores antes do Brasileirão. Volante, atacantes e meia estão no radar. É, Emanuele Ribeiro, sobre a questão do mercado nessa matéria, ouvimos que o Vasco quer de 3 a 5 reforços para o brasileiro. Há movimentação por um volante, um atacante de lado e um centroavante. O meio ofensivo também é desejo antigo, apesar de que Barbieri não tem jogado com camisa 10 clássico. Também não tem, né? Não tem esse clássico. Então, essa é a informação do Twitter da jornalista Emanuele Ribeiro, do GE. Né? E a outra aqui, que eu já vou trazer, que aí eu faço um pacotão com o André, para ele já passar as informações. Vasco segue negociando com Boca Júnior a contratação de Jorman Campuzano. O, aqui a informação do Nils Almirante, ele bota aí: é Boca Júnior está disposto a negociar Camposano com o Vasco. As negociações estão em andamento para chegar a um acordo antes do fim da janela. Aí, aqui é o atleta, e aqui é o Twitter do, do jornalista argentino, que também traz a informação. Aí eu vou deixar para o André, que o espanhol do André é melhor que o meu. É, eu tinha visto o meu é zero, hoje, né? Está um é, o o, dando o, para o... enxergar aí? Cara, não estou não, mas eu, eu lembro não, mais eu ou menos... eu tenho essa página aberta, essa página está aberta desde, desde um pouquinho mais cedo. É. Mas o que ele está dizendo aí é que o, o Boca Juniors está disposto a negociar com o Vasco né, até o fim da nossa janela, que fecha em 4 de abril, e que eles vão fazer um acordo via Turqu Turquia-Brasil, porque ele está ligado ao Gerencius da, da Turquia, e eles vão fazer esse, esse a transferência direto de lá. É, eu achei estranho porque o TMS é o, é o sistema de transferências da Argentina e ele fala que está fechado para transferências. Normalmente, é, para vendas não se fecha, fecha só para compras. né Mas aí ele falando isso aí, eu achei meio estranho. Pode até ser que o Vasco, nesse sentido, não vai nenhum atleta que esteja atuando na Argentina nesse primeiro momento. Né? por isso que ó, já tem outra informação, hein? dele é saiu agora, deixa eu botar aqui saiu agora Bonte às sete horas de quem lá em qual... a informação é do Joel Silva, né, tá? É, do lance tá aqui, ó Vasco pagará 200 mil dólares pelo empréstimo de Campuzano, que chegará nesta semana ao Rio isso. Boca Júnior sinalizou positivamente para a liberação, Campuzano é o jogador deve, e, é, do, do jogador e o jogador deve chegar ao Vasco ainda esta semana. Cruz Maltino pagará 200 mil um milhão de dólares mil, 200 mil dólares, um milhão de reais pelo empréstimo e terá opção de compra fixada em 800 mil dólares 4 milhões. Joel Silva aqui, aí é mais uma foto deixa eu ver se tem na e a informação do, também do Twitter do Nilson Colina tá? então, o Campuzano falando do Campuzano o Campuzano é um atleta de 26 anos é primeiro volante, atua também como segundo volante, mas marcador mas a, a função primária dele é, é primeiro volante, é colombiano é destro, ele começou no Atlético Pereira da, da, da Colômbia, foi para o Atlético Nacional Voltou para Pereira, onde ele se destacou muito e o Boca levou lá. Ele ficou quatro anos no Boca. E aí tem aquele desgaste natural: o cara estava sendo convocado direto, tudo, mas ano passado acho que teve aquele desgaste de tempo, de contrato, tudo. Aí começou a perder espaço e decidiu ir para a Turquia. Né? Só que eu acho que lá ele perdeu espaço na seleção. E, e da Colômbia e também lá eles não estão pagando ele, né? Que foi o que saiu tanto é que o acordo é que o Vasco está cobrindo o, o empréstimo dele lá, né? E, e vai ficar com ele até dezembro. É um cara que estava indo para a seleção em 2021, estava jogando bastante na seleção. Inclusive é, eu buscando informações dele no Twitter hoje. É, muitos torcedores falando que ele deveria ter sido convocado para esses jogos agora da data FIFA. Né, perguntando por que ele não foi convocado, porque ele voltou a jogar bem lá na Turquia. Só que lá ele não tem tanto, tanta visibilidade. Então, até para ele vir para o Brasil, isso vai abrir é, vai dar visibilidade para ele. É um cara brigador, ele é estilo Rodrigo, é um cara que faz o feijão com arroz bem feito, não é um cara super técnico. É, mas é um cara mais cascudo, tem mais idade, tem experiência, né? Jogou muito bem na, na, nos três primeiros anos de Boca Júnior, era titular lá, né? Então assim eu, eu, Mas não é um extra classe, é um cara que vai chegar. Eu acredito que vai disputar, senão ele vai ganhar a titularidade do, do Rodrigo ali, entendeu? Não, não de cara, mas ao longo da, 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 do campeonato ele ganha essa titularidade. E aí, Zé? Ah, um atleta com a experiência do Campuzano vai passar muita coisa boa pro Rodrigo. Isso se o Barbieri não botar pra ele jogar junto com o Rodrigo, né? né? Porque aí poderia liberar os outros dois atletas, mas aí ele teria que mudar de esquema, né? Porque a gente joga hoje num 4-3-3, né? Ele teria que mudar para um 4-4-2. Entendeu? Mas. A ideia é boa. Ele, o estilo dele é o estilo que a gente gosta. É cara de Vasco mesmo, que é um guerreiro que vai brigar ali, porque quem disputa o Campeonato Argentino sabe que ali é disputa, né? E é bem pegado e, pô, cê, torço que ele venha o mais rápido possível, né? Para poder já iniciar os trabalhos. Para a gente ter uma equipe bem comp competitiva, não? Uma equipe que vá para disputar o Campeonato Brasileiro. Que competitivo. Eu acho não foi a palavra certa que o treinador disse ontem, mas eu acho que a gente tem que entrar para disputar a competição. Se vai ganhar ou não é outra história, mas entrar para disputar. E aí, Fábio? Assim, é, depend... Eu não li. Eu ainda vou ver ainda um pouco mais sobre ele. Mas com o pouco que eu vi hoje, que eu tava separando algumas coisas já para amanhã de manhã cedo. Assim, me parece ser um bom meio, um meio volante ali, mano. Pode ser que se, vamos supor, como o Zé falou, o Rodrigo e ele, ele pode passar a experiência para o Rodrigo. Só que assim, ele pode ser igual ao o Capasso. Tornozelo é bola, tá? Pode ser igual o Capasso. Então, assim, se ele se o Capasso tem que tomar cuidado com os carrinhos, pode ser que ele também tome. Ele também vai ter que tomar cuidado. Só que, como o Zé falou, o, o Barberi vai ter que mudar o esquema. Ou botar um 4-4-2, ou um 3-5-2, vai ter que mudar. 4-3-3, não vai poder mais botar desse jeito. Hum. Ou, ou ele bota os dois a. Tudo bem. Bote os dois ali e o cara libere. Libera o cara. É, ele, ele atua como um segundo volante também. Se você quiser fazer um 4-4-2, um pouquinho Dá mais defensivo, não. segurando, você coloca o Rodrigo e ele para dar mais segurança na zaga e bota dois meios mais. Eu não parei para ver o lance dele ainda não. É. Mas é, é bom, cara. Um cara de passe. Eu gostei muito dos passos dele. O hum. Múcio até falou uma coisa: é um cara que quebra muito linha. Né? Estilo então, leal, então. É. Agora o que preocupa é o seguinte: né? Igual o treinador falou uma vez, que não dá para jogar Rodrigo e Andrei. Então será que ele vai ter o mesmo pensamento? Ah, não dá para jogar o Campuzano e o Rodrigo juntos. Ou eu boto Campuzano ou boto Rodrigo. Eu torço que ele não esteja esse pensamento, porque a gente tem que ver o que é melhor para o Vasco. É, vai depender entendeu? do momento, Zé, porque tem jogo que vai ter um time mais forte que você precisa segurar um pouco mais atrás, resguardar mais atrás. Eu acho que ele sempre vai usar um volante de contenção ali e dois ou um outro volante, um segundo volante mais rápido né, aquele cara que vai e volta mais rápido. Né, eu não vejo ele usando. Agora tem jogo que ele pode entrar com os dois, até porque é o seguinte, eu falei isso ontem. É, o André e o Marlon só jogam os três primeiros jogos do Brasileirão. Depois eles vão para a seleção e vão ficar lá 20 dias. Então é interessante é, é, ter. Provavelmente deve ser usado esses dois, ou até com barros ali. E você é bom você ter. É questão de ter elenco também, né? Porque, cara, essa posição é uma posição que. Toma muito cartão, né? Direto tá suspenso, tem que fazer um rodízio ali entre eles por questão de, de cartão. Tem jogo que no início do jogo toma um cartão, aí em segundo tempo é bom você trocar para não ser expulso. Você sabe que tem essas, essas táticas. Então, eu acho que é um cara que vai, vai compor bem ali junto com. Não é compor, ele vai disputar e se não tomar a vaga do Rodrigo, pela experiência que ele tem, tá? Eu vejo dessa forma essa contratação show de bola falando por exemplo saiu a, o pessoal já até colocou deixa eu só já bota aqui a tua Vinícius. só vou eu vou tirar aqui rapidinho porque eu tenho que é, antes de mais nada de continuar eu fico sempre de trazer o borderou tá de hum, quanto verdade. cada um ganhou então não vou deixar faltar né porque é que eu só também só vi agora ó o lucro ontem eu falo lucro porque a gente, a gente não conta ali despesas de hotel essas coisas todas, né? Mas o Vasco levou para casa ontem R$ 557.894,87. reais e centavos, tá? Foi o saldo. O Flamengo ainda teve que pagar o doping e ficou com R$ mil, tá? Num público aí de R$ e a renda de R$ milhões R$ 400,50. Certo? Aí, aquelas despesas de sempre: aluguel do estádio, 250 mil, aquela coisa de sempre, né? E aqui embaixo a súmula, que agora também não, não importa. Certo? Como a gente fica de trazer sempre, tá aí. Deixa eu botar só o comentário que eu botei. Hoje a live do almoço estava impossível de ver. Um cada um tem sua opinião a gente tem que respeitar e entender, tá? Às vezes a gente pode não concordar, ô Vinícius, mas a gente tem que entender o outro lado também, é por isso que eu sempre prego respeito para não, não ter não ter problemas. Certo? Mas obrigado aí pela, pela presença e a companhia. É, André, tem mais alguma informação aí sobre o Aguirre, Brian Aguirre, que também está sendo especulado, Sim. mas... Tem, tem mais um time aí que acho que é o Boca, né? Que também tá interessado. É o, o Racing. Mas o deixa Racing. eu só dar uma passada aqui que tinham colocado aí no, no, é, no chat. É, eu ia, fa é, eu ia falar o do Sacha. Sacha saiu a informação do Sacha agora, né? Ah, o valor pedido pelo Atlético Mineiro para negociar o Sacha foi 2 milhões de dólares. E o Vasco teve o um entendimento que ficou incompatível isso de acordo com o valor e idade do jogador. Se você colocar ele um cara de 31 anos. É, já não dá para pagar 10 milhões de reais né o Sasha já tá naquela um pouco aquela decadência né já de, de idade então o Vasco retirou a proposta e tá fora do jogo então o Sacha não vem mais e eu particular agora meu eu acho que não era uma boa contratação para o Vasco eu acho que como eu falei lá no início eu acho que agora é procurar um cara para disputar a titularidade com Pedro Raul não é nem mais sombra, não, é disputar a titularidade. Eu vou usar a mesma frase que o Casé O Fábio já tinha falado isso um tempo atrás, que eu lembrei, realmente tinha falado isso, que é um cara para disputar a titularidade, que o Pedro Raul, infelizmente, não tá correspondendo. Então, tem que botar alguém ali que pô, não está correspondendo. Tá sozinho. É, ele tá ele sozinho. Tá sozinho. Alguém até botou aí, ah, mas o GB e o Ryan Cara, são meninos ainda. O GB tem é... que ser com o tempo. Ontem é. eu, o Barbieri no botou botou Ignaldo, eu, eu, ia, eu ia ser maluco. Eu ia botar o GB no lugar do Ignaldo. É, pena que que ele pare, Mas eu acho ele eu acho que se o GB tivesse relacionado, ele até colocaria, porque. Eu, eu teria ido pelo, pelo é, eu, Figueiredo. Eu o é, Eu teria ido pelo Figueiredo. Só que ele fez ele, a jogada seguinte: o, o Aguinaldo é de velocidade, puxou o Aguinaldo para a ponta direita e jogou o, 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 o Alex Teixeira de, de centroavante. Né? Um, aquele falso 9 né? para estar ali na frente. ali. Cara, não dá para falar, Petroni, Ele bota aqui: vocês acham que o GB, o Raião perderiam aquele gol de cabeça que o Aguinaldo perdeu? É, não dá. É, cara, o, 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 tanto, GB, é, tanto o GB quanto o Rayan perderam lances parecidos quando eles tiveram a oportunidade de jogar. Acho que foi contra o Volta Redonda, o GB perdeu um. Teve um jogo que o Rayan também entrou no final do jogo. Teve uma oportunidade de cabeça que até o Nenê, depois do jogo, foi lá é, falar com ele para ter calma, para ter paciência, tudo. Então, assim, e num jogo grande desse, a gente ainda não sabe como é que os meninos iam reagir. E, e, colocando e, aos e, poucos, cara. E é um jogo diferente. É, um, é, um, é uma semifinal, é o segundo jogo. O Vasco precisava ganhar. Tem uma outra pressão aí, um outro ingrediente nesse, nesse jogo, que é aquela coisa do time que tá atrás, tem que. O Vasco ainda saiu atrás, conseguiu empate, se lançou no segundo tempo ao ataque, a coisa não acontecia, perdeu vários gols, Alex Teixeira de cabeça, o próprio Aguinaldo, Pedro Raul. Hum. Entendeu? Uma série de gols ali que. Cara, infelizmente perdemos. É. Se, vamos entrar no Cid, não Se o Egnaldo tivesse naquela pegada do ano passado, ele tinha destruído naquele jogo ontem, cara. Se ele tivesse naquele ritmo do, do, da Série B quando ele entrava no lugar do Raniel ali, ele tinha destruído ontem, Mas é o Cid, né? Ô, ô Luiz, eu não sei também se o Coedá tá de todo descartado, não, tá? Porque. Ele fica é. livre, segundo informações, ele não renovou a informação que ele tinha renovado. É, mas... o, o contrato dele até junho de 2024. Mas o que, que acontece? Até se assim, o pessoal tem que ter uma coisa em mente. Alguns campeonatos estão é, no final agora, principalmente da Europa e ali da, daquela parte ali da Arábia, aqueles lá, eles estão disputando a tipo a champions deles. Agora está tá em fases finais e os campeonatos também estão em fases finais. Então, é, cara, é muito difícil você tirar um jogador nesse momento desses times, entendeu? Por isso que assim, eu vejo o Digão sempre falando lá no Almoço, o Sérgio, o Fábio também já falando, todo mundo sabe que a, a janela mesmo é a partir de julho. Que é onde está na, na, no final de temporada, início de temporada da Europa, é onde todas as negociações maiores acontecem e tem as mudanças de time. Nesse período agora, Europa, eu acho só se tiver oportunidade, tipo assim, Lucas Veríssimo, é um cara que apareceu aí, que está querendo vir para o Brasil. Entendeu? Ele não está tendo oportunidade lá, não está jogando no Benfica, ele está voltando de contusão. É um cara interessante para a gente fazer uma proposta? Para mim seria. Entendeu? Porque eu acho que a gente precisa de mais um zagueiro ali. Entendeu? É, como eu já falei, o Capasso ele joga tanto na direita quanto na esquerda. E seria interessante você ter um cara como o Veríssimo, até para ganhar a titularidade do Capasso, ou ser um reserva imediato ali do Capasso. Ali, e o Léo sendo suspenso, você pode jogar o Capasso para a esquerda e jogar com o Lucas Veríssimo ali. Então, assim, é tudo questão de oportunidade. Europa, Mas, nesse é... momento, é oportunidade. Mas no não início tem... do ano o Vasco não tentou ver isso, não houve. Um é, ele desse. não queria porque ele queria tentar ter oportunidade no Benfica. Só que ele está ficando no banco direto. Aí ele pediu para o staff dele procurar um time no Brasil. Aí o Internacional, o, se não me engano, o Corinthians estão atrás dele. Eu não sei se o Vasco demonstrou algum interesse, mas era um cara que eu iria atrás. É. Né? E aí, Zé? Ah, toda a contratação, ainda mais de atleta de, de nome assim, que possa vir para somar. E acredito que se ele viesse, ele vinha para ser titular. Agora, no lugar de quem é ali, eu não sei. Mas também tem que ver como é que está a recuperação do atleta, se ele está vindo bem. Mas a gente ajuda, né? né? O pessoal, a gente faz os comentários, fala de determinados atletas, que de repente o pessoal lá mesmo, o Vasco não está acompanhando e a gente solta aqui. É importante que até às vezes ele fala: pô, nunca tinha pensado nisso. Pô, os caras falaram numa live lá de determinado atleta, mas vamos torcer. Vamos torcer. importante é fechar com aqueles que estão encaminhados. Com uma especulação, a gente cria uma expectativa. O torcedor cria uma expectativa, né? E, e a gente acaba ficando a ver navios. Né? Então, um torcer que acerte o que está encaminhado. E o que vier aí vão torcer que a gente faça um, uma preparação boa para o campeonato brasileiro, que não vai ser fácil. É. E aí, Fábio? Assim. Ele ele jogava bem para o Santos, só como o Jorge Jesus, quando saiu do Benfica, ele perdeu o perdeu posto. Quando vê esse novo técnico do Benfica, ele estava voltando de contusão, se eu não estou enganado, veríssimo. Então ali com ele praticamente quase não é relacionado, entendeu? É mais aquele outro brasileiro que é da zaga do Benfica parece, esqueci o nome dele. Mas assim, é bom, então se dependendo o que for, ele é um bom zagueiro. Tanto é que pô, o Benfica se interessou dele, só que esse atual técnico não relaciona o cara, pô, não quer mais. Aí, se ele, ele cara, não, desgostou. se ele não tivesse machucado, né, Fábio? Talvez ele teria ido para o na do pô. Não, e, não teria, e teria ido para a Copa, de repente, no lugar do Bremer. que Eu acho que eu ele, acho tava que ele não frente. iria para a Copa, parece. Isso, e aí ele teve a contusão. Ele teve contusão e não foi? Eu acho que ele iria para a Copa, estava cotado para ir para a Copa. Uhum. É. E é. Aí, galera, uma outra opção que apareceu hoje, é, e aí veio da, da imprensa argentina, é, que eu consegui apurar, foi do Brian Aguirre. Que é um menino de 20 anos. Ele e do, do é do... Ele é do New World Boys. Isso, é. o Herman Cabreira que passou isso, né? Isso, do Herman Cabreira. É verdade, é. é o repórter lá. É, tá é, separado aqui já. Isso. É um menino, assim, é, titular na seleção sub-20 da Argentina. É titular três temporadas no New World Boys. É, é um menino que joga mais pelo lado esquerdo. Só que eu acho ele... É uma mistura de Eric Marcos com Peck e o físico do Orediano. entendeu? Eu não, eu não, a visão minha, eu não iria, porque eu acho que a gente já tem essas peças é, dentro do, do nosso elenco, né? É, a não sei que seja oportunidade de mercado para você compor, não pensando em titularidade, você trazer para você é, dar experiência, da vitrine. E de repente na frente ter algum resultado, pensando daqui um, dois anos. Porque ele é o mesmo chassi de grilo do Orediano. E eu acho que você ter um na esquerda e um na direita no mesmo porte físico é complicado. O Eric Marcos é bem mais forte que ele. E, é, e ele é driblador, o estilo de jogo dele é muito, muito parecido com o do Eric Marcos. E aí ele tem aquele esquema do Peck, de puxar para o meio e bater para o gol. Né? Você pode você pegar as jogadas dele. É um bom jogador que está em evolução lá na Argentina, está sendo muito falado. Como eu falei, ele é titular absoluto na, na Sub-20 Argentina. Uh, mas assim, é um cara que não marca tanto gol. E, e nessas últimas duas temporadas, se eu não me engano, ele marcou três gols só. Né? Mas assim, a não ser que seja alguma uma coisa de mercado, mas eu não. Eu não investiria nele agora. Acho que a para aquela posição ali na esquerda, a gente precisa de outra vez um cara cascudo também ali. Um cara mais velho. E tem a. esfriou bastante o Matias Abaldo. Né? O Matias Abaldo esfriou, assim, que ninguém fala mais nada. Eu acho que foi meio aquela história igual do Capasso, O Vasco jogou o verde, eles jogaram a contra a proposta e estão esperando uma resposta do Vasco e o Vasco. Deixou quieto, porque eles pediram muito alto por ele. E aí, Zé? O que tem a dizer sobre esse pacotão aí? É, vamos aguardar aquilo. É ele... Só rapidinho, Falou. Zé. O nosso amigo Rogério, ele bota aqui, ó falou no canal do Ed agora que vai chegar para fazer exames. Ele tá falando do Capa... Campuzano. É o Campuzano. A ah. sua um último detalhe do Campuzano, aquele dia eu falei que ele tava, na... tava vindo para a Argentina. Foi o contrário, ele tava na Argentina e tinha voltado porque o time lá na Turquia, por causa desses negócios dos terremotos tiveram lá, tiveram alguns jogos que foram adiados e tudo, e ele voltou para Turquia. Ele estava inclusive hoje até vi fotos dele treinando. Mas o Boca já pediu para ele essa semana voltar para a Argentina. Né? A notícia que tem na, na imprensa é que o Boca já pediu para ele voltar. Ele deve estar tá chegando até o fim dessa semana ir na Argentina. E aí eu não sei se de repente já vem direto para o Brasil de lá. Né? Mas deve vir por esses dias agora. Show de bola. Cara, essa camisa 10 do Lao, acho que ele já tinha acertado contra o time, fechou, da, o time da Espanha, né? Da Espanha. É. Da Espanha. Ele jogou com o time da Espanha. O Auilau eu gostei do Marega. Como é que é, é Benedetto? É não, não é... É, Acho que era o Bened... Benedetto. Benedetto? V Vieto. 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 É, alguma Vieto. coisa assim. É, o Vieto. é italiano ele... ele. Não, ele é argentino. Né? Não, ah, tá. Pensei que era é outro, outro lá da Itália. É. Não, é Vieto. Ele é argentino. Mas ele já, é não... já mas já é velho. Já, já já, ele tem acho que 28 anos, se eu não me engano. E aí ele está voltando para a Espanha. Agora eu não lembro o time. Ele é o Vidia real? Eu acho que é. Não sei se é o Vidia, não lembro. O oh, Arthur bota aqui para trazer o Campuzano, caro. Não, não tá sendo caro. O tá valeria. O Poedia, 5 milhões de né? dólares. O Campuzano está vindo por um empréstimo de 200 mil ou 400 mil dólares e com a, com a opção de compra de mais um milhão de dólares em dezembro. Né? Então, assim, não é um cara caro e outra coisa. O Coediar tem 30 anos. Eu acho que o Vasco ainda vai tentar o Coediar, Não está descartado essa é a hipótese. Mas é. assim, o Coediar não vem agora. Ele só viria depois do meio do ano. E a gente precisa de um jogador para começar o brasileiro. Então, assim, eu acredito que o Vasco está fazendo essa jogada, por não ser um jogador caro, não vai gastar muito. E você vai ter ele de imediato agora para o início do Brasileirão. Porque o Coedjar, só julho ou agosto que ele poderia estar tá aqui com a gente. O Matheus ah, Sanzibre, isso aí isso é Seria bom. fantástico, é um sonho, né? Ele, o Rams Rodrigues. Seria cara, sonho. É, cara. É, é, Não tem o que fazer. Agora aí é o um mercado. O, mas no o Claudinho, caso do Claudinho ele ainda tem contrato ainda com e eu acho José, que ele tem mercado né? na Europa ainda cara é eu acho o que Ramos é... é aquela coisa é oportunidade de mercado ele vai ficar sem é. contrato agora então é chegar junto fazer a proposta né? não é uma coisa para esse ano para ele por exemplo grandes competições esse ano é montar um time para poder beliscar lá Libertadores para ano que vem aí sim partir para as competições internacionais aquilo que eu falei, o atrativo esportivo do Vasco é zero, entendeu? Então vai ter que ser na conversa e no dinheiro. Então é um cara que, assim, eu, pô, eu ia ficar feliz pra cacete se veio o Ramos Rodrigues. Eu acho, apesar de eu gostar do Coutinho, eu acho que o Coutinho não vem ainda esse ano, tá? É, não, não vejo ainda o Coutinho com aquela coisa de tá voltando, sei lá, possa ser que eu esteja enganado e eu torço pra isso. Mas tudo indica que não vai ser esse ano ainda que teremos Coutinho de volta, não. É. Ou seja, a gente podia fazer uma brincadeira aí, não sei se dá tempo ainda, era vir de, de posição ali, né? Tipo assim, goleiro, a gente está bem servido. Laterais, o que, que a gente precisa contratar? Né? Podia vir por posição, ficaria, ficaria legal. Não, a gente pode começar então. Pela zaga Go... aí, qual posição para andar na O goleiro, na... goleiro, acho que para o Brasil, a gente está que... servido, né? Com a concordância de todos. Mexer. A única questão do goleiro é quem, ser, quem só é, é, aí. é. Só troca é, só É a titularidade. aí inverter. É a aquela... não, Mas de, bem, nomes, calma, de calma. nomes a gente está bem servido para o campeonato. a ordem para não ter bagunça. É. A gente está falando de posição, não de quem vai ser titular ou não. Isso, certo? isso. Mas Eu aí, não estou falando é, ah, é, se é o é, Ivan é, ou o já... Jair. Não. De goleiro, estamos bem servido. Ponto. Independente de quem seja é. o titular. A posição que a gente precisa no momento. Lateral direito, acho que também a gente está. Acho que lateral direito está tá okay. ok. A gente tem três é. jogadores bons lá que dá para segurar o campeonato. Né? É, Aí, zagueiro pe... nós... zagueiro nós pela tudo. direita. O Capasso e o Miranda. E o, o, e o Robson. O Lisses. Né? Tem o Ulisses, tem o Robson. É. Mais dois zagueiros. Entendeu? Eu acho que ele na direita precisava de um zagueiro. Entendi. A história do Pimentel acabou mesmo, né? Cara, o Pimentel é, que tá fugindo renovar, agora, cara. Eles não querem renovar, eles não querem renovar. Então, perfeito. Então, Ele segue é o baile. Então, é. Uma jovem promessa aí, mas enfeitou o pavão. Vambora, segue o baile. É. Vamos lá. Então, mais dois zagueiros? Um pro lado direito e um pro lado esquerdo? Um pro lado esquerdo ou é, só um puder, pro lado direito? Um para cada um. Um para cada lado. Um pra cada lado, né? Isso. Mas se na pior das hipóteses vier só um mais experiente já a gente tem essa possibilidade ali, dependendo do jogo, você pode jogar o capasso para a esquerda, que foi onde ele fez ah, a, rápido, a melhor André. jogada. A galera tá botando o nome, a gente não vai entrar no detalhe do nome, entendeu? Eu acho que aí é muito relativo, a gente vai, vai chegar a 500 nomes, mas aí você tem que analisar o mercado, se vai estar tá livre, as condições, é. essa coisa toda, entendeu? Em que o portão, Souza, só para ele ver contato. notícia, eu acho que ele está pedindo alguma notícia, o Souza está indo para China. É, tá, até tá dezembro, com... no contrato com o time chinês, vai ficar lá até dezembro. Ele se colocou, depois que terminar esse contrato, se der conta de, de, de enfrentar esse problema no joelho dele, eles colocam à disposição do Vasco. Isso já está a tempo rolando. Bom, lateral é. esquerda é outra que nós precisamos, a gente né? precisa, cara. Eu, precisa. eu acho que o Paulo Vitor não fica. É. Tá? Paulo acho Vitor, não, não o Edmar. É. O Edmar esquece, não, não vem. Esquece. E o Riquelme, cara, eu, eu eu quero acreditar muito no Riquelme, mas mesmo querendo acreditar, eu acho que ele só volta no segundo semestre, a, a, a ter condição de julho. De repente, apesar... assim, ele não consegue estar tá pronto para agora com esses 30 dias aí, começando Pode a ser. treinar com o grupo. De repente, ele, ele não. Ele está treinando. Não sei se você viu na, na, na Vasco TV. Ele já está integrado é... no grupo, né? Já está de repente, né, cara? Até agora é no Vou, meio. Depende muito. É. Volante, a gente está precisando eu não vou, desse eu não primeiro vou, volante. Não vou contar ainda com a contratação do Campuzano. Tá? Isso. É. Ainda não tem precisa, nada confirmado. É. Um primeiro então, volante, um segundo volante e o 10. Tipo isso aí. Zero. Porque, como eu falei, uh, o Marlo e o Andrei vão ficar mês fora aí e o Andrei em julho. É mais para ir embora do que para ficar, entendeu? Até o final do ano. Então a gente precisa ali de um primeiro volante, um segundo volante nesse mesmo estilo do Marley e do Jair, a não ser que o Barbieri vai mudar de, de esquema para um 4-4-2. Aí você pode até abrir mão dessa contratação desse segundo volante. Né? Que você teria o Barros ali que dá para suprir na necessidade e teria o Jair. Né? Mas, e o 10 que esse pra mim é o maior problema hoje, não só no Brasil, mas no futebol mundial, não tá fácil de achar, não. não tá. No Brasil, tá cara. segurando? No Brasil... Eu, eu, eu fiz até a pergunta no, no grupo hoje, né? No Brasil, quem tem esse jogador? Cara, só o Palmeiras e o Flamengo. E, e um inscrito botou o Renato Augusto. Mas o Renato cara, Augusto, ele já tá tem, também... o Augusto, ele não tem... O é mais recuado do que um 10? Uma sequência. É. Mas ele, ele também é mais não um consegue manter a massa de área do que um 10? Não, ele é até um 10. Ele é até um 10 bom, mas assim, ele já. já ele tá, hoje ele joga mais recuado mesmo. Eu vejo ele mais é. como segundo volante. Ele já não tá mais nessa pegada. Né? Entendeu? Não então... tem, cara, 10 hoje. No Brasil não tem. Você tem pra liberar. É. Você buscar da Europa, a não ser que seja igual assim, um cara fim de, de de contrato. Ou tentar repatriar o Coutinho, ou o um, Rames um Rodrigues. Um cara que eu pensei muito hoje, que eu até vi ele no Twitter, o filho do Mazinho. O Rafinha. O Rafinha. Jogou Era no Barcelona? Um... Não, ele tá no Barcelona, não. Ele tá não, na ele Alemanha, se eu não me engano. Não foi? É, ele foi. jogou no Barcelona? Uhum. Ele tá na Alemanha, se eu não me engano. Era um cara pra se pensar, cara, entendeu? É um meia é, é, que é não tá tão em alta, valor. não tá tão assim. E, cara, ele deitaria aqui no Brasil. Será ah, que ele viria? Cara. É, depende do de projeto, da proposta. É, depende de proposta, é, projeto, falei, interesse. Conversa, né? É, o pai é lateral, lateral né? campeão brasileiro. É da casa. Essa coisa de pai jogou, cara, já, é. já demonstrou que isso aí não quer dizer nada. Não, não, não quer dizer nada, é, mas assim. Não quer dizer o, nada, o, mas a gente o, joga, porque, pô. É o quê? Tem um gente, jogo gente, aí... que o Mazinho tava na Vasco TV e ele falou que um sonho dele era ver um dos filhos dele o jogar filhos pelo Vasco. De ah, entendeu? De repente. O Mazinho, é o Mazinho que é manda a carreira filho, dos filhos ou tem algum empresário por fora? Não, eu acho ah? que é o Mazinho que cuida, cara. Aí, eu aí acho. beleza, pode se chegar num acordo, numa conversa. É. Entendeu? Mas é aquela coisa. Eu, eu, eu já estou num ponto de que esse negócio de amor ao Vasco é só para torcedor. É. Entendeu? É, mas aí torcedor, a gente tem Corinto que. que ir, a, gente, a gente tem que ir aqui para a América do Sul. Matias Rojas, Franco Fagundes. Teve alguém que colocou um do, que é lá do México também. O eu Andrew botou aqui o Juliano, do Corinthians. Isso, é. Queria, eu tentando é. lembrar o nome dele, o Juliano. e tá lá, é, é banco. Não, não é banco, não. Ah, na ele tá jogando. ele vem, vem sendo titular. Não, ele esse ano, mas da ano, ano passado. Mas, mas ele é, tá sendo É, é um balco. cara que não solta. Esses caras não saem, cara. Do Corinthians não sai, do Palmeiras, uh, do Flamengo não sai. Né? Então, tanto é que o próprio Corinthians já está em cima do Flamengo querendo o Everton Ribeiro para o ano que vem. Né? Já, já tentando. E, e, e o Everton Ribeiro está olhando com bons olhos, hein? É. Juan Mata. Já tá também meio que enfim fechando já, Fechando o ciclo. Né? É fechando ciclo. É. É, entraria no caso, eu acho que entraria muito no caso do Nenê, é um, o um cara mais experiente que ah, é, verdade, ó. O Xará botou aqui, ó. O, o Rafinha também tá no mundo árabe. Ele tá no Aurabi. É isso é. mesmo. Agora eu lembrei, ele estava na, na se eu não me engano na Alemanha e foi para o futebol árabe, né? É aquela coisa, cara, é correr atrás. Agora é a hora. Se bem é. que a janela tá fechada, aí é só para não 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 para trazer ele, dá é, só basta ele querer, entendeu? O problema é o momento que tá no campeonato, que às vezes os caras, os times não querem liberar por momento de campeonato. É entendeu? mas assim o Vasco pode contratar de qualquer lugar do mundo, desde que não tenha trava, tipo assim igual a Argentina, eu não sabia dessa trava da Argentina, e nem sei se é depois eu vou até buscar isso, porque não era para ter trava para venda, é só para compra. O, o problema Wagner não é só a 77 gastar, é aquilo que eu falei, por exemplo, vamos dizer que o que o A7 chega, bota o caminhão lá na frente da porta do arrascaeta, ó, tá aqui, para você vir pro Vasco. Vamos ser sincero. Você trocaria hoje? Não vou botar o Flamengo, não. Vou botar o um time lá de São Paulo, o Palmeiras, que está disputando aí a. Vai disputar a Libertadores, está nas mesmas competições que o rival. Chegasse com esse caminhão de dinheiro na, na porta do Rafael Veiga. Ó, tá aqui. A gente paga a rescisão e paga o que você quiser de salário para vir. Vamos ser sinceros. Será que o cara viria? cara disputando Copa do Brasil, Brasileiro Libertadores, para disputar só o brasileiro. Tem que gostar muito. Não, é não, Às vezes o pessoal não é. entende o que a gente fala. Às vezes não. não é só dinheiro. Ah, visibilidade é vai verdade. balançar? Vai balançar, óbvio. O cara tá pegando seleção de brasileira de... agora. O cara tá, tá conseguindo ir para a seleção. Entendeu? o cara vai deixar Entendeu? essa visibilidade para jogar só o brasileiro pelo então, Vasco não esse, isso, esse é que a gente tem que se atentar às vezes não é só o geral ah, o Vasco está milionário, está com dinheiro mas gente, é aquela coisa ele, por exemplo, eu falo do Ramos Rodrigues porque é um cara que vai estar disponível no mercado se não tiver uma uma concorrência muito grande, chega com um projeto para ele, ó. você vai ser o cara desse projeto para o ano que vem vamos jogar só o brasileiro esse ano a gente vai tentar buscar uma Libertadores, montar um time para buscar Libertadores, para ano que vem a gente ter as nossas competições internacionais. É, a prova disso, Sérgio, é, o Gil até colocou aí o Isco. O Vasco ofereceu um, uma, uma condição boa para ele, mas ele não quis ir para o Vasco, ele não okay. quis ir para América do Sul. Até, até a mulambada também estava oferecendo para ele vir e não veio, cara. Não veio. Entendeu? Então, assim, tem muito disso. Do jogador também querer né, topar. Entendeu? O meu bota aqui. O Aureliano tem que jogar de meia. Tô achando que ele pode ser o novo contra. É, aí vai, vai vai depender dos treinos agora que vão, vão vir por aí, né? É. E, é, e, é, e é, isso, é bem isso que a gente tá falando, cara. Não é só agora a parte financeira. Por exemplo, o Isco já ganhou, que ele tinha que ganhar de dinheiro. Já tá com mais do que... Quinta geração garantida, ele, ele precisa de um atrativo esportivo. Entendeu? Qual seria Cara... a dificuldade para trazer o Franco Fagundes? O problema lá foi é, o presidente, assim como no Tajeres, o presidente lá do Nacional também, está querendo uma proposta maior da Europa. Está travando, porque na realidade Franco Fagundes é, é, é jogador de Europa, assim como Santiago Rezzi. Que a gente que é um cara também que eu queria muito no Vasco. É, o, andou... esporte, ele, o Sporting deu uma proposta, ele recusou, Ele recusou, né? ele recusou mas eu acho que ele vai para o Benfica, que eu acho que a do Benfica vai ser maior no meio do ano. Foi 7 milhões e meio de euros que o, ben... é. que o Sporting ofereceu. O Franco, o, o Nacional queria 8 milhões de euros. Né, para um menino de 22 anos, é, nem, ninguém da Europa fez. O Vasco fez uma proposta de 5 milhões. Por 60% do, do passe dele. né? E o Nacional não aceitou, entendeu? Então, assim, é uma é uma aposta também, que é um jogador novo, você também tem que pensar nisso. Né? Se é um cara de nome já, que já está rodado, beleza, você pode chegar com isso. Se hoje o, o Ramos Rodrigues falasse, não, top é para o Vasco e. e é outra história. Agora um menino igual o Franco Fagundes joga muito. Cara, eu tenho muita vontade, porque eu acho que ele daria muito certo ali no meio do Vasco. Entendeu? Mas é grana, velho. E, e, e o time liberar ele. É igual o Diego Valoz. Diego Valois, esse cara ia casar demais ali na esquerda do Vasco. Cara. Ia dar certo pra caramba. Joga muito. Mas aquele presidente do Tadgeres é horrível de negociar, velho. É horrível. <laughs> E é, e é, é que negócio, tá, eu concordo com o ICB, tem que trazer jogadores de primeira prateleira. Mas é onde, onde eu tô pegando, esse ano vai ser muito difícil, gente. Né? Nem por questão financeira não, não vou não vou entrar no mérito se tá rico, se não tá. É, é o atrativo, por exemplo, tá o, o, o acho que foi o Andrew. Deixa eu só marcar aqui para no ele até botou aqui, olha só. A não, a, a não ser se o Rafael Veiga for aquele jogador que já ganhou tudo pelo Palmeiras, que precisa de novos ares também. Tem que se levar isso e condição. Mas, cara, é aquele negócio para você parar e pensar: pô, o cara tá disputando Final do Paulista, vai disputar Libertadores, Copa do Brasil e Brasileirão. E um time que tem possibilidade de Mundial. Ah, Rafael tem quantos pode... anos? O Rafael? É. Ah, deve estar uns 20 e pouco, 25, 26 anos, eu acho. Por aí. Entendeu? Então, por mais que ele tenha ganho tudo, pô, cara, pesa bem. Cinco competições gigantescas e o Vasco só com o um brasileirão. É, fica, fica, fica meio que impossível ele desistir do Palmeiras. Entendeu? Não, do Rafael vegas é para ir para fora, cara. Ah, eu acredito que é agora Sparta, com a convocação pô. já já. Começa a, a pipocar alguma é, coisa. É, é igual o Scarpa. O Scarpa era um cara que, assim, é, ele não tá tendo tanta oportunidade lá no time dele. Era um cara que valeria a pena ir atrás dele. Né? Qual que é, é o time dele clube lá, fala, né? Hã? Mas Ele ele chegou fora. agora há pouco, né? É. De quem? Chegou, ele time chegou de quem? esse ano. O, o, Rafael, o Scarpa. O Scarpa. É, Nós estamos é isso. Ele não, não, tá, tá é, é, não sei não, se não, é por causa não, desse problema dele, que mexeu com a Eu cabeça acho que ele está na zona de rebaixamento, eu acho, se não estou enganado. Não, mas ele chegou já do meio para o fim agora do campeonato. Então, é. quer dizer, eu acho que contrataram o Scarpa mais visando o ano que vem. Não foi para já. Eu concordo. Seria um nome. Não seria aquele 10, porque ele não é aquele 10. É um excelente jogador. Entendeu? Mas eu não sei se ele seria aquele cara que. De repente Porque ele jogaria do Palmeiras, lado ele do tinha, Ele tinha muito o Rafael Veiga para fazer essa função. É. E ele meio que dava um suporte. Ele chegou a jogar até de ala. Ala esquerdo se eu não me engano. é O entendeu? Veiga que no Transfermarkt tem 27 anos. É, Nunca saiu do Brasil, cara. entendeu De repente... Né, ele agora na seleção, meu amigo, se joga bem, rapidinho algum time da cara. Inglaterra leva ele, cara mesmo com 27 anos o time árabe o cara vai fazer fortuna fora é, já já acabou os campeonatos europeus aí já já começam a bater na porta do Palmeiras atrás dele o Palmeiras é. vai ter um trabalhão para segurar uma penca de jogador ali tá é. a Leila vai ter que abrir o cofre porque vai ser tenso para eles É, é. é. é mas Bom, a, galera a Leila segura aquilo lá cara é tem dinheiro para botar, então, amigo. É. Entendeu? Cara, a gente não tá... Esqueça, o 7 não vai gastar dinheiro para trazer jogadores, só vão investir se é a janela. O que a gente está falando é posições, tá? Principalmente posições. E, e, a, e o que a gente está falando aqui desses jogadores é quem tem o 10 hoje. Sim. Esse jogador que, que é o criativo, é o pensador do time. E a gente está tá apontando que poucos times tem. Então. Hum. É isso que a gente está falando, está falando que vai trazer ou deixar de trazer nada não. Bom galera, uma hora e trinta e sete, acho que já falamos bem. Agora a gente vai ter muito tempo aí sem jogo, para falar um monte de coisa. Vão ser lives algumas maçantes, reconheço, sem muitos atrativos, tá? Quando Mas... Vai ser só a resenha mesmo para rir. É, <laughs> eu tenho que arrumar. <laughs> É uma coisa aí. E vamos torcer para que apareçam os jogadores. É. Saiam as contratações. A primeira provavelmente está saindo aí, né? O, o, o Fábio mandou pra gente aí, Fábio, né? Que uh, uh, saiu. O, o é que o palco do esporte? Não bota quem, quem deu essa notícia. É, né? não bota a fonte para a buscar, fonte pra gente buscar. A fonte para a gente buscar. Mas é o que mais vai acontecer, Fábio. O que vai acontecer agora é jogador sendo oferecido para o Vasco. Ah, né? isso Colocou aí, é... Aqui, é. aí que estão falando aqui que o Kennedy foi oferecido, que era do Fluminense. Eu não, não vejo com bons olhos também, não. A vinda é, dele. ele teve uma oportunidade nesse time do Flamengo no rodô. Entendeu? Então. Mas é aquele lance, ah, de repente chega, dá certo, mas aí a gente entra no se. Si. Se vier, se. Né, será que se jogar não se dá bem? Se vem para o Vasco? É, é a incógnita. E não é um jogador que está assim também tão fixo na área, ele sai muito da área. É, não é o tipo, aquele centroavante que vai, vai jogar lá dentro. É mais um segundo atacante. É. Yeah. Maurício do Inter. Cara, eu me lembro do nome, mas eu não me lembro do jogador. Maurício do Inter. Eu quase não acompanho o Inter, cara. É. Eu me é, lembro Paulo, do nome, mas não tô me é. lembrando do jogador. Eu sei quem era, mas não era atacante, não. acho que era meia. Mas ele falou como meia mesmo. É, ele é então, meia. E ele batia, fazia uns gols aí de fora, batia muito bem. Eu lembro é, por dele. Por enquanto o Palmeiras só perdeu, mas eu já vi uma matéria aí que o. Eu... O Abel tá, tá começando a, a perturbar o, o ouvido da Leila. Estão querendo principalmente um volante, o Gabriel. volante, que estão precisando urgentemente de um volante. Gabriel o Menino não está dando conta lá não. Ah. Bom galera é isso, né? Passar aqui os últimos chats da galera. Da passa é o Odivan argentino. <laughs> Boa comparação. <laughs> Não, Luan não, gente, pelo amor não, de Deus. Não, não dá não. Pra vocês verem que a situação do Luan tá tão esquisita que eu li uma reportagem, acho que tem uns 15 dias, que nem o Corinthians pode rescindir com ele. Porque o dinheiro que o Corinthians ia ter que pagar é muito grande. É melhor não, o Corinthians pagar já a multa tentou, do que é. pagar o salário dele. Não, o Corinthians já tentou dispensar de tudo que é jeito, ele falou, não, eu quero receber. O cara ganhou 800 mil por mês, pô, vai, vai abrir mão no é, contrato não dá, desse. Pra... Quanto é a multa dele? Quanto deve ser a multa para rescindir isso? Cara, acaba agora no final do ano aí é pelo menos mais uns 5 milhões aí. No mínimo. Não, cara. O cara não rodou nem mesmo cara não, Mesmo o cara não produzindo, tem que pagar o salário dele, velho? Contratinho assinado não, e é, ele, tá, é... ele tá. Não tem uma não falta clube. Ele se é, respalda? Não. Cara, contrataram ele como craque. Fizeram aquele contrato de craque. Ele e quem teve, afastou ele, foi ó, o, não, ele o Corinthians, teve, não foi ele. Ele teve um baita ano no Grêmio. Ninguém pode negar. Só aquele ano. Depois. Entendeu? Ele foi campeão não, olímpico quando, também. Quando ele, surgiu, ele foi campeão olímpico. Quando ele, ele surgiu, foi até quando teve a especulação da saída dele ele não acabou saindo, ou ele também não. até a própria Copa, ali foi a derrocada dele. Ali só foi ladeira abaixo. Desde que ele apareceu até aquele determinado momento, ele se destacava, ele era o cara. Entendeu? O pessoal cobrava ele na seleção, o pessoal porra, era ídolo no, no Grêmio. Aí deu um, um tilt na cabeça do maluco, sei lá o que, que houve, que foi só. Desaprendeu. Só a abaixo, entendeu? Desaprendeu. Só a ladeira abaixo. Então, alguma coisa aconteceu. aquilo que eu sempre falo, galera. às vezes a gente olha só a parte física. Mas tem que olhar o psicológico. Às vezes você tem que até investigar a vida pessoal do cara para ver o que está que acontecendo. Entendeu? Porque, cara, não é possível. cara eu, eu sou da seguinte filosofia: quem sabe não desaprende. Tu pode ver, o Zico entrar em campo hoje, ele vai ter um toque diferenciado. Com 70 anos, ele tem um toque diferenciado na bola. Entendeu? Não tem mais pique, não tem pernas para correr, mas ele vai se deixar ele dar um passo, ele vai colocar a bola. Entendeu? Então, o Luan. Não tô falando que eu quero ele no Vasco, não quero. Porque eu acho que ele não tem mais condições de jogar futebol. Não, tá? e ele não quer Mas... quebrar o contrato dele, Sérgio, porque ele não arruma mais. pra ganhar 200 então... mil, ele não arruma time se pra ele pagar 200 50, mil. Se ele ganhar 50 ele tem que dar graças a Deus. Pois é, entendeu? Acho que ele vai segurar, tá fazendo a vida financeira dele. E não foi ele que pediu pra, pra se afastar, tá? Foi o Corinthians que afastou ele. Então aí tem que pagar mesmo o salário dele. É. Romarinho é brabo, jogador caro e velho. pra safra, mentira. O que, que tem Romarinho? Foi especulado? Nem... Não, não, é porque alguém perguntou o Xará perguntou aí o se, se, que, que a gente achava do Romarinho no Vasco, o ex-Corinthians. O Corinthians tá é, Ele também já teve daquela. Ele, tá, ele, é, ele é que nem o, o Souza. Todo ano ele faz declaração de amor ao Corinthians que vai voltar. Ele ele tá... não... não, cara, ele, ele vai renovar agora lá, cara. Ele tem, ganha, ele ganha quase 5 milhões de reais por mês lá, no time que ele tá E eles estão renovando lá, ele vai ganhar quase 8 milhões. Aí, como é que ele volta para um time para o Brasil ou para o Corinthians? Cara, vai ficar lá uns dois, três Ó. anos, amigo. Enche, bolso. aí pode vir até de graça depois. Só é Isso aí. Time. Bom, é isso, galera. Uma hora e quarenta e minutos de live, né? Agora vamos começar a diminuir o tempo, porque não tem muito assunto. Muita especulação. né? E a gente vai ficar no aguardo do que vem por aí. Amanhã né? a gente Ô... podia fazer uma listinha de dispensas, hein? Somos <laughs> <laughs> o Paulo Brax, vamos dispensar. <laughs> Deixa eu ver aqui, dar um F5 aqui, ver se tem alguma outra. Pedro Raul, o é... que, que você fez nesses dias aí? Como é que é o nome daquele jogo que os caras fazem na live lá que você bota os quadradinhos, das cores e você é. vai colocando a foto dos jogadores, te coloca lá, titular, isso. pode ser titular, reserva e dispensados. Vaza. É vaza. Ó, Vamos, aqui é Vou fazer informação, isso aí com elenco A informação que saiu agora, o Vasco teria sondado a situação do lateral esquerdo Jamerson do Guarani. Eu não sei. Deixa eu não lembro dele não. É, Twitter do palco do esporte, tá? Isso não bota referência? É, palco dos pós. Jameson, destaque do Guarani no Paulistão, foi sondado por vários clubes nos últimos dias. São Paulo, Curitiba, Santos, Internacional e Vasco buscaram informações sobre lateral esquerdo de 24 anos. É aquela coisa, né? Especulações e mais especulações. É. Vamos aguardar. 24 anos de Salvador. Jogou em Portugal e veio hum. para o Guarani. Bom, vamos lá. Aqui, Só para responder aqui, na Santos, o Vasco, a, o que vocês acham da possível chegada? Não tem mais. Foi é, descartado. Vem mais não. Nossa, pulou Graças a Deus. É. Ô, Fábio, dá uma boa noite aí. Se despede, faz o teu merchan. Valeu, Serjão, André, Zé, pessoal do chat. Vamos embora. Vamos esperar amanhã, né? Quais especulações que tem aí, matérias que tem aí. E só falta para gente. 69 inscritos para chegar a mil. Falta. Opa! Pouco. Vamos lá, gente. Vamos lá, então, gente. Vamos fazer isso essa semana. Então, galera, ó, tá com Falta quantos pouco. lá agora? 931 agora. Falta 69. Então, galera, se inscreve lá, dá moral. Pega o link e joga aí, ô Fábio. Pera aí. Estamos aqui com 157. É só pesquisar ali, Tribuna Vascaína. Chega lá, dá o like, dá a inscrição, deixa o comentário. Deixa eu copiar aqui, copiar. Estou jogando aí para galera. O link está aí, é só chegar lá e se inscrever. Valeu, galera, dá moral pro amigo, tribuna vascaína, falta 69 aí para ele chegar. Meu tem vídeos todo dia lá. Quando ele começar a fazer live aí que ele vai surtar de vez, né? hum, hum. fazer live de convidado, é uma coisa. Fazer o live ter que comandar, Domina, é, controlar comanda chat, é controlar a bancada. Amigo, hum. o buraco é mais embaixo. <laughs> tá? Então, galera, dá moral pro amigo lá, se inscreve lá no canal. Para ele chegar à marca aí dos mil, dos mil inscritos, que é a, é a marca simbólica para todo o youtuber, tá? Os mil inscritos, é, é ali onde a gente começa realmente a deslanchar, e é difícil chegar, mas é, ele merece, apesar da, da, das doideiras do Fábio aqui, mas é um cara gente boa toda a ah, vida tem que, que merece uma doideira moral. Que... Não, Benfica não, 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 não. não. Ai, ai. É. não Valeu, não, Rogério, brigadão, isso, não, Rogério. Isso, ele, junto, é smurf, ele é smurf, ele tá pros... é smurf. É sangue azul, pô, mané, mané, mané vermelho. É. Bom, galera, vai se inscrevendo, vai saindo daqui, vai lá, o link tá aí, se inscreve, vou até fixar é aqui. É sangue azul, mas DG, né, City não, tá, filho? É campeão mundial, tá? Está tá fixado aí. Vou encerrar a enquete também. A grande maioria eu acho que precisa contratar para o meio campo. Tá? Ó, 50% do meio campo, 38% para o ataque e 11% para de, a defesa. E quase 300 votos. 296 votos. Tá? Então é a nossa enquete. Galera, se inscreve lá. Mainá já também confirmando. Obrigadão a todos Valeu, que estão filha. se inscrevendo. Está fixado tá aí no Valeu, chat. Né? Tá. Zé, dá seu boa noite aí, irmão. Boa noite, Sérgio. Boa noite, André. Boa noite, Fábio. Boa noite, galera do, do chat. Bom início de semana para todos. Que Deus abençoe. E esse fim de semana, minha equipe feminina vai disputar o Quadrangular Sim. ali no Rio Comprido. Né? Vamos ver como é que vai ter. Quando né? é que vai ter o jogo para a gente ir lá ver? Pô, o cara acabou Eu... de falar esse fim de semana. Tu tá prestando, <laughs> lá, lá, em tu tá prestando aí, atenção pô. em quê? Tu está prestando atenção em quê? Não, eu tô, eu, tô, eu tô com a vai. tela aqui, tô, tô editando o vídeo, tô fazendo só escolhendo. Eu vou mandar para o a artezinha que tá o horário e Quando os é confrontos lá. Da, isso, e, Manda aí, conto pô, com o apoio que... de vocês aí e vamos com tudo. Estou preparando a equipe que a gente vai fazer uma grande competição e quem sabe conquistar um troféuzinho lá nesse dia aí. É nesse dia o dia do troféu? É, vai ter, vai dia 25. Foi o Benfica que deixou ele meio torto. Benfica, pelo amor, faz isso não, faz isso não, faz isso não, faz isso não. Ô, André, dá seu boa noite aí, irmão. Boa noite, Sérgio, boa noite, Fábio, Zé, galera do chat, galera que tá em casa, galera que tá no carro, voltando para casa, no ônibus, no trem. Vocês têm uma semana abençoada, que seja uma semana de vitória para vocês. E, Sérgio, a gente esqueceu de falar aquilo que a gente começou no backstage, que era. Primordial, amanhã a gente fala. Ah, pra bem, deixar gente você fala. escuro. Aí a gente fala amanhã. É, fica pra amanhã. É, Mas boa noite, lembra, galera. É tanta coisa que a é. gente não esquece, cara. Ô, Sim, meu, é aquele, aquele velho ditado: é maema, cada um com seus problemas. Meu. É, cara, isso tá? aí a gente não tá vou comentar paradas, nada, mano. é problema deles. Valeu? Mas valeu. É, é fogo, né? O pessoal quer fazer fofoca de outros. Faz fofoca de mim, vamos falar da minha vida. pô. É fofoca dos outros. Fala cara. ali, ó. Fala do cavalinho. Fala do Fala do, a cavali, fofoca do cavalinho pô. ali, ó. É ca... fofoca... O cara já tá sendo processado por falar do outro. Ele ainda quer meter a gente nessa bagunça. Eu não vou falar nada. Eu quero processo, ó, não, amigo. Se vocês não lembram, sexta-feira o Sérgio falou que aquele cavalinho ia sair dali dependendo do vai, resultado vai. de ontem. É. Só que a esposa falou: ou o cavalinho ou você. Aí é. o cavalinho continua Mas lá. amanhã lá. ele vai rodar. Vou te tirar o assim, hoje. Ó. Pra, ele, as assim, ele tá rindo, ó. Eu, ele, não, tá... Ele, ele tá com os dias contados. Ele só volta agora se o Vasco tiver três vitórias seguidas no Campeonato Brasileiro. Não, não falaram que o cavalinho só ia sair daí quando o Digão fosse te visitar? E... Ih, sei Eu tô falando que eu quero arrumar problema pra você. Eu tô falando que tu quer arrumar, problema pra, eu que tu quer arrumar é. problema pra você. Mas Bom, não é verdade? Olha André. só, tu quer André. arrumar André. problema pra você? Sim ou não? André? A... André, vou fazer igual o Serjão. Serjão, Hã? dá seu boa noite. Não fica discutindo. Dá seu boa noite. O <laughs> cara tá se metendo na parada. Tô de olho, da olho lazer, danado. Mano. Vamos lá. Galera, olha só. Aceito doações de revotril, Gardernal, tudo que desce é, daí de pra cima pra curar esses ali, malucos. É. houver um tá? de drogaria, a gente divulga aí só pela... Olha ah, lá, ó. Ah, Tarja tá, ah, preta ah, ah, lá, ó. ó meu Deus, tá tudo tremendo. O surtado quer surtar a gente também. Entendeu? Bom, galera é isso tamo junto amanhã tem mais vamos procurar assunto mais especulações mais um monte de coisa que possa aparecer vamos tentar botar a pedra do que aconteceu aí no carioca já foi infelizmente estamos fora vamos assistir na TV mas vamos correr atrás aí vamos ver o que que o Paulo Brax Abel e companhia vai aprontar aí para esse início de brasileiro tá é uma coisa que eu falei lá no grupo. A gente tem que aproveitar esse início. Vai estar início de Libertadores, fase de grupos. Os cara tem que correr atrás para se classificar. O Atlético não vai pegar a moleza. É o único ali que pode cair em grupo de qualquer outro brasileiro. Ele está vindo da pré-Libertadores. Então, para ele, vai ser mais difícil ainda. Então, de repente, a nossa estreia, não estou falando que vai ser fácil, mas pode ter outros ingredientes aí que possa nos ajudar. Tá? Então a gente tem que estar atento a isso tudo e vamos vamos acompanhar também quando tiver o sorteio aí. Vamos, vamos ver como é que ficou para a gente poder ver o que, que a gente tem. Ah, daqui a pouco, daqui a alguns dias, ou um mês, não sei. Quando o DG vier aqui, eu tiro a de Portugal e boto a do Porto. Daqui a pouco eu vou, vai ter uma bandeira do Porto ali. <laughs> estou falando mesmo, que ele falando vem com lá. coisas aleatórias. Eu tô que a gente tá, tá falando ali de, da, da, da provável estreia lá na frente Rapaz, né? ele isso, vem quero... falar que ele vai tirar a bandeira do de Portugal para botar do cara esse é problema teu e do DG você quero... se resolve no grupo oh, que eu, do quero, eu, quero, dele. eu quero eu quero eu quero oh. ser o telespectador número um cara quando você começar a fazer suas lives aí só para velho. não é ele já é surtado eu quero ver a live esse cara comandando live velho vai, vai ser eu... Eu, eu vou sentar vou ficar assim ó só esperando ele me chamar para falar vai alguma ser... coisa é não estou muito é bem, não estou muito bem, não muito bem. É, é perigo, Porto, tá bom, no cara, eu é porta É porta no Carlos hoje meteu o couro. <laughs> <laughs> bom, vamos nessa. Amanhã tem Almoço a Vasco, meio-dia. É Live Raiz às 18 horas. Valeu, galera. Valeu, Fábio. Valeu, Zé. Valeu, André. Valeu a galera do que chat. Sim. Muito obrigado. Tamo junto. Amanhã tem mais. Don't. Oh.